Então, para recapitular na última sessão aí, vocês tinham terminado de auxiliar o templo de Elxor, dos Homens Lagartos, desativando a magia de hibernação que eles tinham feito para se defender. E o Slan, que estava ali protegendo o local, ele sugeriu para vocês uma tática mais ofensiva para lidar com esses inimigos deles, que foi teleportar vocês para uma outro plano, né? Que vocês encontrariam aí o Rato Chifrudo, que comanda esses Skavens, para tentar dar um golpe duro nele para talvez desativar os planos dele de vez, ou pelo menos por um bom tempo, para deixar os ratos desnorteados sem uma liderança máxima e um objetivo maior. E aí vocês puderam escolher se vocês podiam trazer um aliado com vocês aí, né? Ou o Carnossauro, ou uma das guardas do templo. Vocês optaram por trazer o Carnossauro, para surpresa de zero pessoas. E vocês se depararam nessa sala com agora aí quatro. Chamado de Senhor dos Corruptor, né? Um rato com um corpanzil alto, com as semelhanças demoníacas nele. Vocês veem que sai braços do cotovelo dele, lâminas. O rabo dele é bifurcado, também com lâminas, um chifre, assim, aparência totalmente demoníaca. É um Skaven, assim, realmente 100% abraçado de corrupção do seu deus Rato Chifrudo. E também, né, a cabeçona aqui, o aspecto do avatar verdadeiro do deus deles, encarando vocês com os dois olhos verdes dele, a marca da cor dos Skavens aí, fixamente para vocês, enquanto ele tá com, tipo, imagina, tipo, um corpo imenso, quase abraçando, será que vocês estão assim com as mãozinhas do lado, meio que controlando como se fossem marionetes, assim, os avatares que estão em volta de vocês. Em volta disso tudo também vocês conseguem escutar o barulho de diversos ratinhos andando pra lá e pra cá. Pode ser ilusão, pode ser que não. E também vocês conseguem perceber que dessas estátuas que vocês estão aí, né? Eu só coloquei os corruptores pra marcar a posição deles, mas todos os corruptores estão em cima dessas estátuas, tá? Então, tipo, como se fosse tipo. Como se fosse uma cobra dando uma volta na estátua, assim, encarando vocês. E agora é hora da iniciativa, que a pancada vai comer solta. Não, calma, tá, ok. É o que que tá em volta da estátua? Não entendi. Essa miniatura que você tá vendo, do Senhor dos Vermes, ele tá como se fosse, tivesse uma cobra. Como se fosse uma cobra em volta da estátua, mas a estátua tá lá. Ah, Uma tá. estátua representando o Rato Chifrudo. Tá. Pergunta, Zang, isso daqui se mexe? Isso aqui o quê? Tô vendo. Isso. Do mapa. Sim, essa Pode. cabeçona aqui, você imagina que você tá vendo o Rato Chifrudo em pessoa. E ele tá tipo como se fosse uma animação de idol, assim, as mãozinhas balançando do lado de vocês, gigantescas, provavelmente pra fazer alguma coisa durante a batalha. E ele, assim, com aquela cara de maníaco de esquiva, olhando pra vocês. E E o na que é escuridão em isso? volta de vocês, vocês veem diversos olhos vermelhinhos, assim, provavelmente de outros esquemas também que estão assistindo o combate. Isso daí é o background, só ignora. Isso daqui é o quê? Eu confia que é Essa aí é só background. background. Essa aí é só background. Uma superfície rochosa flutuando nessa dimensão. Assim como a que vocês estão. Então Isso aí é aqui um é tipo GIF um só, vácuo. relaxa. Aqui, É assim, um é tipo GIF. um. Aqui cai, aqui é um penhasco. É, boa Aparentemente pergunta. sim. Isso daqui é uma ilha Tá, no beleza. vácuo, é isso? Vocês estão tipo numa ilha flutuante, velho. Vocês olham em volta, Penhasco. assim, vocês veem diversas ilhas flutuantes, como se tivesse, sei lá, aquela dimensão dos portos do Skyrim, que eu esqueci o nome. Ah, do Oblivion. Não, do Oblivion. Não, no Skyrim. Sovngarde? Soulcarn. Pode ser Sovngarde Sovngarde? também, pode ser também. Sovngarde. Mas imaginem aquelas dimensões que tem várias pedras flutuantes, assim. Bem coisa de Que nem outra dimensão mesmo. no Baldur's Gate tem também. Beleza. Deixa eu anotar Deixa eu aqui. desativar o modo escuro do Roll Kit que tá. 29 Onde? crítico. Opa, peraí. 14. Você nem tem dois do. Fala. Eu notei aqui que cada. Já comecei Cada bem já. altar desse daqui tem uma cor diferente ali, ó, né? Sim, Vermelho, diferente lila. do olho daqui do rato chifrudo em pessoa, cada estátua desse aí ela tem um olho de uma cor diferente. Vocês estão vendo aí no mapa, né? Então você tem o vermelho aqui, o azulzinho aqui, o verde ali em cima e o amarelo aqui. Tá, e o que que é isso aqui? É só uma lâmpada? É. Uma lâmpada esverdeada, que é a cor que os Todas skins mais são. gostam. Deixa eu rolar a minha aqui. Acho que E uma essas lâmpada também são do. verdes? Oi? Todas as outras são verdes?
Todas são verdes. A única coisa que muda é essa da estátua. Estamos lascados ao quadrado. É por aí. Tá bom, já com vocês, pessoal. O Kazu ali, eu quero que ele rejogue aí, por favor. Obrigado. Eu vou usar aqui. Perdeu um turno, vai ser foda. É, eu vou gastar 2 de mana aqui pra ele rejogar esse teste de iniciativa dele. Pelo menos tirou o crítico. Mas não tá crítico. Valeu. É, tá ótimo. Não cheguei com minha mana que eu tinha gastado, eu lembro disso. Não recuperou HP antes de vir pra casa. Recuperou, na verdade. A gente recuperou um monte de HP. E tem ver. Lembra que no final da sessão eu até falei, pessoal, vocês usaram um monte de magia, vocês anotaram tudo isso? Sim, está tudo anotado aqui. É, anotei. Deixei um bloco de notas aqui. É. Você. Não tem histórico aqui na sessão? Porque eu lembro que acho que é calístico. É, o histórico provavelmente deve estar muito pra cima, porque eu fiquei fazendo testes hoje. Ixi, então. Eu deixei minha arma mágica ativada. Eu não vou nem subir pra não ter. Imagem esperada, história. Compreensão de combate e velocidade. No chat. Tô terminando aqui. Ai, gente. Aí abriu uma aba à parte, velho. Newspaper. Oh, os buffs que a gente tava antes estão contando ainda? Vocês usaram antes de entrar, né? Vocês anotaram, antes vocês entrar. Usaram oh, antes, é. Eu tô esperando. Tá, deixa eu salvar aqui. Quais buffs? Minhas magias que eu soltei em mim mesmo. Vocês soltaram um monte de coisa aí no final. Eu usei Aura Sagrada, eu usei Baluarte, e eu usei... Qual foi a outra coisa mesmo? Eu usei esse aqui. A única coisa que eu não deixei ativada foi o campo de força. A coisa mais útil eu não deixei ativada, não é foda. Eu deixei. Enfim, vamos analisando o que vocês usaram aí. Pra chegar no turno de vocês, vocês têm que saber. Drone, você tirou crítico, então você é o primeiro, pode fazer 2 ações. No caso, 2 de movimento por turno, eu tô com velocidade. É, como se fossem 2 turnos. Só nesse. Tá. Eu quero... Sobre os olhos, eu quero fazer um teste pra ver se eu consigo alguma... Se esses olhos querem dizer alguma resistência, alguma coisa. Misticismo, conhecimento... Pode ser misticismo. Cara, batendo o olho assim nas estátuas, você não sente que tem alguma resistência vindo dessas esferas aí delas. Tipo de resistência elemental, que eu acho que você quer saber. Sim. Então vou colocar o martelo no cinto, dar aquela alongada no pescoço. Deixa eu lembrar a fórmula que eu tinha. Vou começar jogando um relâmpago com mais 5 PMs, 3 para mudar para alvos da escolha dentro do alcance médio, e mais 2 para subir para mais 2 danos, gastar. Cadê? 5, mais. Teria mais 1 PM que é dependente para garantir a ativação, 6. E relâmpago mais 2. Você vai jogar o que você escolhe os alvos ou só vai em um? O que eu escolho os alvos em alcance médio. E quais são os alvos? As 4 estátuas. As estátuas ou os caras? Os caras. Tá. E as estátuas? Deixa eu fazer... Mas quantos alvos você pode escolher? Deixa eu... Ver se fala limitação. É no alcance da magia, tem que ver se pega no possível. Se eu não me engano, ele paga um adicional de mana pra cada um que ele escolhe. Não. É. Mais 3, eu mudo pra criaturas. Eu escolher no alcance. Tem que estar no alcance. Não pode. Tá no alcance. Mas em alvos, não tem falando nada?
Criaturas escolhidas. Ah, então é isso mesmo. Única. Criaturas escolhidas não especifica nada. Então vai os quatro com as quatro estátuas, tá bom. Deixa eu só fazer o reflexo aqui. É, cadê? Reflexos... Quanto? Reflexo... Se for o que eu tenho anotado aqui é 20. Isso é D20, tá escrito na runa. Ok. Cara, você solta a sua runa de relâmpago, ela sai aí, quicando em todos os alvos e estátuas. Você vê que você acerta as estátuas, elas sentem ali o impacto, que parece ter causado um pouco ali de estabilização nessas bolas aí das estátuas. A energia delas parece que desapaga por um tempo. E quando você acerta esses avatares aqui, você vê o raio acertando claramente eles, mas aparentemente eles gritam de dor, mas não parece tipo, como se tivesse realmente acertado uma magia neles, como se fosse, tipo, passou e atravessou. Mas eles fingiram que sentiram dor, sabe? Nesse daqui, quando o raio passa e acerta, ele realmente grita igual os outros, e você vê a marca do raio nele. E ele toma ali os... metade, no caso, que é 12. Qual que gritou isso no momento? Aqui, esse daqui, a estátua amarela. É. Tá, você não andou ainda no nosso primeiro turno, você vai querer andar ou... Eu considero que aquele teste meu pode ter sido o movimento. Tá, e seu segundo turno? Eu guardei o mar. Formação Fireball, todo mundo junto. É... Esse segundo eu vou querer atrasar pra... Se bem que... Deixa eu ver o que eu posso fazer. Bora, rapaz, você é boss. Vou vir até aqui. Já que eu sou de voo. Tá. E tá. E vou atrasar pra depois do. Do Arate. Tá, me lembra depois aí, hein? Agora Soijo. Esse carinha aqui, ele vem correndo, pulando em cima do Carnossauro. Com suas duas lâminas, ele desfere um golpe. Morremos. E depois ele causa uma rabada. Bifurcada também nele. Que a rabada deu ruim. Na lâmina, só deixa eu fazer aqui um teste de fortitude. Ah, nem precisa, porque ele passa automático, beleza. Passa automático. Esse daqui. Acertamos no aliado. 28. É, fortitude de um T-Rex vai ser complicado. Beleza, quando o bicho pula no Carnossauro, ele rasga a lateral do corpo dele ali profundamente. Vocês veem o ralo caindo sangue ali, adoidado. Só que na hora que ele vai dar a rabada, virando o corpo assim, do jeito que ele tá ali batendo tipo assim, o Carnossauro ele pega por reflexo o rabo do avatar e arranca fora e joga no chão. E ele não consegue causar o dano. Esse não tem mais rápido. Hã? Esse não tem mais rápido. Esse não tem mais rápido. Tá desrabado. Beleza. Esse daqui... Ele, deixa eu ver... Não. Sim. Ele pula até você, Kartorek. Eu uso o piqueiro. Ele tá na investida? Tá dando investida. Venha. Eu uso o piqueiro e tento desferir um golpe nele. Manda aí. Deixa eu só ver qual que é. Toma ali. Toma ali! Porra! Cara, você vê o bicho vindo correndo na fúria até você. Na hora que ele pula pra te bater, você acerta esse golpe certeiro do que você. Tipo, na cabeça. Você fala, mano, vai no crânio dele. A sua alabarda parece que atravessa dele. Ele grita de dor como se tivesse tomado golpe, mas você não sente a resistência.
E você toma aqui agora. Deixa eu ver. Ele também vai com as lâminas pra cima de você. Morri. 31 acerta? Claro. Eu preciso que você faça um teste de fortitude. Beleza, você não vai tomar o. Veneno. Ah tá, você toma metade do veneno, mas você não pega a moléstia. Você toma metade desse dano aí agora do veneno, que é 4. Você toma 30 de dano ao todo. Boa! Tô vivo por enquanto. Esse daqui, ele vem correndo até você, Arat. E ele vai tentar te derrubar no chão. Teste de luta oposto aí, Arat. Arat, você vê essa criatura imensa te derrubando no chão, sem saber o que fazer aí, com esse corpanzil em cima de você. Esse daqui, ele vem até aqui perto de você, Trone. E você vê que ele abaixa, assim, quase fica no quadruplo de olhando pra você. Quando ele abre a boca, você não vê nada além de um breu absurdo. E ele solta em você isso daqui. Da sua direção. Eu preciso que você faça o teste pra mim de vontade. Trone? Eu só tava lendo uma coisa. Vamos lá. Ok, Trone. Você foi sorteado na Mega Sena agora. Você, Trone, vê um miasma de energia totalmente escura envolvendo você e a área que você está em volta. Quando você sente esse miasma, a princípio você sente como se seu corpo inteiro estivesse queimando. Quando você inala ele, seu pulmão começa a pegar fogo dentro de você. E você começa a sentir coisas dentro de você que você não sabe explicar muito bem o que está acontecendo. Você vai tomar os 28 de dano dessa pancada aí. E de brinde você vai levar pra casa. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Peraí. Eu sei que não tem dado de 16 lados, mas. Nossa. 14. Trone, você adquiriu pra você um poder da tormenta chamado Pele Corrompida. A sua pele foi mesclada à matéria vermelha. Você recebe resistência a ácido, eletricidade, fogo, frio, luz e trevas 2. Essa RD aumenta mais 2 para cada 2 outros poderes da tormenta que você possui. E por você ter adquirido o poder da tormenta, você perde 1 ponto de carisma do seu atributo. Se você chegar a 0, você vira um NPC sob meu controle. Uhum. Então anota aí que você perdeu um ponto de carisma. Notou? A gente tem que gastar um pergaminho de 1000 PO depois aí pra tirar esse negócio de sobreviver. Calisto, vai que é tua. Eu olho assim e... visivelmente, quem foi que tá mais sofrido? Escreva seus ferimentos pra Calista, pessoal. Cara, a investida do cara ali machucou um pouquinho, mas você já me viu pior. Dúvida. Aqueles dois ataques que eu tomei, é dois ataques diferentes, cada um? Qual só pegar minha resistência? Não, você tomou uma magia e essa magia separou na resistência. Não. É só no primeiro. Mas agora já tá valendo, viu? Essa explosão que você ganhou hoje já tá valendo. Gente, mas... Escreve os ferimentos pra Calista aí, quem tomou a tapa. Só o Trone e o Cartorico, na verdade, que apanharam. O menino não tomou não? Ou... Ah, e o Carnossauro apanhou um pouquinho também, mas ele tá suave. Tá.
quais são os efeitos da pele do tormento mesmo? Já mandei ali. Tá ali no chat do Robin. Ô, Zang, me tira uma dúvida. Quando o Trone bateu, eu consegui perceber a reação dos que levaram dano? A mesma coisa que eu falei pra ele. Os três aqui fingiram que tomaram dor, tipo, eles realmente gritaram como se tivesse tomado dor. Esse daqui gritou e você consegue ver onde o raio acertou, como se tivesse realmente afetado ele. O laranja, o amarelo aqui. Isso. Tá. Quando eu bati, aproveita. Bom, depois eu falo. E quando o Cartori que bateu nesse daqui, ele atravessou, não foi o que você falou? Isso, quando ele bateu, ele não sentiu resistência, mas o bicho gritou como se tivesse tomado tapa. Mas eu percebi que é fingimento, alguma coisa, Zang? Tem algum teste de enganação que eu possa tentar fazer aqui pra percepção, enganação? Cara, não chega a ser enganação porque você consegue ver o que ele tá fazendo. Ele não tá te enganando, você tá realmente vendo isso. Os monstros tá que nem os carinha do Yu-Gi-Oh! Tá ligado? O holograma dá o poder e os caras... Ah! Sente o poder, tá ligado? Tipo, eu olho pro pessoal e falo, olha, não sou perito no misticismo, mas... Talvez devemos focar no que recebeu o golpe aparente. Pelo menos o Kalema sendo que realmente recebeu o golpe. Não sei se os outros seriam compartilhamentos do mesmo corpo ou seriam projeções. Oh. E eu vou castar um consagrar aqui embaixo. Inclusive, só deixa eu botar um negócio no chão aqui para representar o gás que o cara soltou. É isso que eu ia falar. Ele vai durar um tempo. Eu consigo. Zang, eu consigo castar magia aqui? Consegue. Ah tá, não tô com nenhum impedimento não, né? Não. Obrigado, Deus. É, ô Zang, parece que você tem que rodar um dado de 1d4 pra ver quantos aqui, turnos. Ah tá, beleza. Deu 4, é que eu rodei escondido sem querer. Deu 4. Ah, tá. E aí, como é 4,5, fica mais ou menos aqui. Poder atormento dá pra tirar, mas... Ô Zang, por eles serem bichos corrompidos, eles estariam mortos, vivos ou não? Não. Nem todo bicho corrompido tá morto. Ok. Ele provavelmente é aberração. Tá, eu gasto um PM pra conjurar uma esfera de 9 metros, vai pegar... Sempre sou vivo de me ver isso aqui, mas... Eu creio que pega do Cartori que até o Kazu ali. Não é isso? Quanto? 9 metros? Isso. Cada quadradinho é 1,5. Então, 3, 4,5, 6, até o Arati é 6. Tá. Ok. E eu casto como ação livre, curar pelas mãos, cura instantâneo 26 aí, ô Cartori. Qual que é a magia que você soltou aí da esfera? Só porque você acha um efeito para deixar ela aí. O consagrar. Acabei de mandar. Ela é uma evocação. Deixa eu ver se eu acho uma coisa que dê pra representar o seu consagrar. Ok. Acho que pode ser esse daí, né? Tá meio mórbido, mas ok. O quê? As almas saindo. Ah, é, mano. Peraí. Eu só acho melhor. Eu não percebi que eram almas. É uma representação que vai acontecer com a gente? Você tá querendo dar uma. É um dica, sinal? Né? Você tá querendo falar alguma coisa? Eu tô com a ficha pronta já. É que uma dúvida. Você tava falando que um só tom mudando, porque quando o Trone usou o raio, só um demonstrou dor, é isso? Todos eles demonstraram dor, mas só um você consegue ver que realmente teve impacto. Ah, tá. Que é o que tá... Cacetei o que sentiu mais forte. Tá. Ah, sou eu agora, né? Você, vai lá, Arat. Eu me levanto... E... Vou usar a habilidade da minha espada nesse... De cá, cadê? Como é que pinga mesmo aqui? Eu esqueci. Agora eu lembrei de uma coisa. Ah. Esse aí tá melhor? Porra, isso, como que manda PM no... de dano. E qual que você usou? Esse aqui. Lembrei que você tava caído, hein? Levantar é movimento. Metade do movimento. Não, você pode fazer um teste pra levantar sem...
Ah, mas não tô a fim de andar, não. Não é, não é a intenção do momento. Ok. É, peraí. 2PM. Esse aí é bola de fogo, né? Não é o ataque. Isso. CD20, você jogou naquele dali. Deixa eu fazer o teste. Na verdade, nem vou fazer ele o teste. Ele precisa jogar. Ele precisa jogar. Cara, quando você joga a bola de fogo nele, você vê que é uma bola de fogo. Na hora que ela, você imagina que ela teria um impacto no bicho, ele grita como se a pele dele estivesse sendo queimada. Só que depois de um tempo a bola ela passa pro outro lado e acerta a estátua ali atrás. E você escuta na estátua fazendo pá! Explode a bola. E aconteceu alguma coisa com a estátua? Ela quebrou uma parte. Eu acho que isso explica um pouco mais a situação. Agora, meu turno. E esse cara sofre algum dano ou não? Não parece. Oh. Vai lá, Togo, você tinha adiado depois do Arad, sua ação. Eu vou usar vou mudar esse efeito que eu não gostei dessas fumaças. Ação da velocidade como padrão, mais a de movimento para dar um disengage. Indo pra cima e pro meio e volta. Subir pra baixo é impossível. Ficando alto, em cima do grupo, saindo da área da magia. E vou usar padrão pra gastar mais. Só antes de você terminar sua ação, só pra narrar aqui em cima. Quando vocês veem o Trone saindo voando daquele miasma totalmente escuro que ele tava envolto antes. Vocês veem que assim, a aparência dele tá totalmente diferenciada. A pele dele parece que ele virou... Lembra aquele bicho que vocês enfrentaram muito tempo atrás? O que tinha quatro braços que matou o arqueiro do Lefeu. Do Alex? Uhum. A pele dele tá muito parecida com aquele bicho. É muito escamosa, assim, uma coisa meio monstruosa. Agora pode falar aí o restante. Vou sair, gastar mais... Deixa eu pegar minha planilhinha aqui de magias, tá? Acho que eu não tenho efeito legal pra colocar... Esse aqui é muito grande. Deixa eu ver se consigo diminuir. Ah, dá. Pronto, esse daí é top. Mas não sei se vai diminuir as partículas. São... Pra mim não tá aparecendo nada. Tá porra! Ele diminuiu só o círculo, mas não diminuiu as partículas. Caralho, que da hora! Esse seria maravilhoso, mas não dá pra... Usa o círculo como guia, pô. Deixa isso aí. Nem. A área aquela do círculo. Desativa, deixa só o círculo. É verdade. Não. Mas que eu perdi o círculo pequeno pra desativar. E agora que eu não vou achar mesmo. Tá aqui embaixo dessa porra? Achei. Não, vou... pequeno. Tem que achar o pequeno. Vou nessa. Agora fudeu. Não é esse aqui? Não. É, isso aí. Boa. 8 PMs. Ativa como? Desativei. Vou gastar 8 PMs. Ah, tá. Agora sim. É, ativar isso com isso. Vai jogar outro relâmpago, mais dois em alvos à escolha. Vai jogar em todos de novo? Em todos os ratos e nas estátuas. Ok, mesma coisa que acontece anteriormente, você vê todos os ratos aí, os três estão mais perto de vocês, sentindo a dor do raio, mas só nesse aqui você vê que na hora o raio conecta nele, que ele... que faz a queimadura do raio nele. E ele vai tomar 13 de dano. Aí, e as estátuas? As estátuas que são o alvo. A estátua, elas quebram mais uma parte, essas três aqui. E essa aqui, que já tinha tomado a bola de fogo que o Arati jogou, quando você acerta o raio nela, você explode uma das pedras ali que representa um dos olhos do rato chifrudo. E quando você explode uma dessas pedrinhas aqui, você vê que essa cabeça aqui e os braços que estão cercando a arena de vocês, ele meio que dá uma quebrada, sabe? Uma desequilibrada.
E eu vou rolar aqui agora um negocinho que é pra ajudar vocês, tá? Não é pra sacanear. Ah, tá. Ai, como sacaneado. Espero que isso aí seja muito bom. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, tá que é bom. Arthur, aqui você morre. Imagina. Ah, é um pergaminho de restauração de 3 mil anos. O escudo funciona com a magia? Qual escudo? O que eu tenho, que eu recebi aqui na refração de coisas. Que é, qualquer projeto, acho que eu coloquei na descrição. Caralho, que roubado. Cadê? Se eu não me engano, eu copiei exatamente como você tinha escolado no chat. É, projeto. Então, se a magia for direcionada a vocês, você consegue refletir. É projeto, a névoa vai voltar. Tá. Mas o leque, com a magia. Fiz uma coisa que pode ajudar vocês. Terminou seu turno, né? Depois do relâmpago? Sim. Então agora, Hattori, vai lá. Eu tô mais perto do grupo, só que mais alto. Bom, como eu percebi que esse daqui meio que deu uma bambeada, né? Quando um desse aqui foi destruído, eu vou tentar destruir o outro também. Então eu vou usar a minha habilidade, que é pra correr até lá, e que vai dobrar, né, meu movimento, só que eu vou atacar esse aqui. Lembrando que se você atacar ele e sair correndo, ele vai te bater. Caralho, velho. Tá, eu posso usar então a habilidade pra eu atacar só esse aqui direto, então. Correr direto pra lá. É, mas você vai ter que correr até lá de qualquer forma. Não, sim. Só que aí eu dobro o meu movimento. Então acho que eu consigo dar um entorno onde eu não consigo. Não vou ser atacado. Aí sim. Entendeu? Aí eu vou passar. Eu vou passar por aqui assim. Vai chegar aqui. Beleza. Aqui. Só confirma pra mim seu movimento aí, pra gente ver se dá certinho. Tá. 18. No movimento normal. Se não tiver nada que é 12, 15, 18. É 9 e o dobrado 18. É dando uma cortada aí sem passar perto dele, 18 até aqui, ó. Então tá bom, pode ser. Tá bom. Não, pera, se eu usar então a corrida, é o mesmo tanto, né? Ou não, eu jogo o dado pra ver a quantidade. Você pode usar o atletismo e se você tiver sorte, talvez consiga chegar até lá. É. Então eu vou usar atletismo, então é melhor. Eu quero chegar aqui. Tá bom. Como a gente é um grupo ordenado, ninguém não dá ordem em combate. Todo mundo sim, seus prontos. Bom, eu vou chegar, né? Então eu vou colocar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 é na lâmpada ali. Tá, então eu vou chegar lá mesmo. Eu quero. Ali eu já consigo atacar o outro orbe vermelho? É, porque você usa outro pra correr. Ah, não, sim, mas ali eu já. Não, você pode chegar mais perto. Eu só falei que 17 é aqui. Ah, não. Eu quero chegar o mais próximo pra no próximo turno já bater. Então fica tipo aqui, ó. Tá. Aqui ou aqui. Beleza, aí. Então a Hattori saiu correndo para a estátua depois que foi destruído e agora é o Carnossauro. Vai lá, Robson. Vocês querem falar alguma coisa aí? Carlinhos mandou no chat ali. Fala aí à vontade, gente. Eu tô só seguindo aqui por enquanto. Vocês estão falando nada? Não, eu tô de boa. Então tá bom. Não é o que o Robson vai fazer. Bom, o Carnossauro, a princípio, ele dá uma rugida, obviamente, né? Seria diferente. E depois ele desfere uma mordida nesse daqui da frente. Ele morde e ele acaba ali não sentindo muito também a resistência quando ele tenta atacar. Mas no momento que ele foi atacado, ele conseguiu revidar lá, que vocês viram que ele arrancou o rabo. Só que na parte aqui agora que ele viu que ele mordeu e não sentiu nada, ele vem e tenta atacar esse daqui. E ele dá uma rabada. Por instinto, depois que ele morde, ele vira o corpo e dá uma rabada nesse daqui. O rabo dele passa, atravessando o bicho, e ele solta um rugido puto. E não conseguiu fazer muita coisa, aparentemente. E aí descobri que lá. Caralho. Você fez demais, Clayton. Calma. Clayton Robson mais um. Agora. Ajudou muito. Kirei, e você? Eu tô com a ação da velocidade. Vou usar essa ação pra identificar uma coisa. Zang, o que realmente tá acontecendo? Muita todos são reais. O que eles. Todos são reais. Eles estão algum tipo de magia.
que exatamente tá acontecendo entre eles. Exatamente entre eles. As estátuas eu não tô ligado ainda. Cara, no momento não parece nada entre eles que tá acontecendo. Eu posso dar a minha opinião aqui, só como não como jogo. Não como jogador, tá pensando. Né? Não como personagem. Ah, tá, tá. Porra, um misticismo? Pra quê? Quero identificar se tem alguma espécie de magia protetora em volta dos clones ou ilusão. Pode. Pode, pode. 21. Cara, não parece ter nada assim em volta deles que você consiga detectar. Você olha pra eles e parece que eles realmente estão aí. Afinal, eles estão conseguindo machucar vocês. Estão conseguindo, em parte, ser machucados muito condicionalmente. Isso é extremamente bizarro. Tentem atacar o que parece estar tomando ferimentos. O resto parece não ser muito real, mas eles conseguem causar dano na gente. Talvez tenha influência dessas estátuas, mas ainda não dá pra identificar. Vou ter que andar até o que sentiu o dor. Tá. E vou atacá-lo. Deixa eu ver qual macro eu tenho que usar aqui. Mas, ó, só lembrando aí, Fritz. Se você for uma linha reta até ele, você tem a fumaça que tá lá ainda, tá? A que acertou o drone. Você vai na fumaça mesmo? Não, fumaça... Eu tentava concordar. Talvez, ó, 3, 6, 9... Você anda quanto? Um movimento normal é 9, certo? 3, 6, 9... Dá pra você ficar até aqui, ó, fora da fumaça. Isso tá de boa. Não chegou. Porque a fumaça é 4,5, então imagina que ela tá aqui, ó. É que eu não tenho nada nesse formato, é um cone pra frente. Não cheguei até ele ainda, né? Não, dá pra você atacar daí. Chegou. Ok. É que a base dessa miniatura é meio cagada, mas você tá adjacente. Oh, bonito, né? Essa miniatura. Aqui não parece nem ter sol, esse local parece extremamente dark. Não, é escuridão breu total. A única coisa que você vê é os olhinhos na escuridão. Não tem lua, então minha espada não ativa, então vai ser caceteado mesmo. Vou rolar dois ataques e pegar o melhor. Primeiro foi 36, segundo 32, então vamos com 36. Oito. É 48. Gastei dois pés. Beleza, você desfere ali um corte na lateral do bicho passando ali em volta da fumaça que acertou o drone. Dá um corte ali, você sente a resistência e quando você dá o... a puxada de lâmina pra voltar pra você, rasgando a bicha ali, você vê um sangue esverdeado jorrando pra lateral do corpo dele. Diferente do outro que o Cartório que acertou. Que só atravessou. Okay. É. Tenta atacar esse daqui, vamos socar todos os danos em um só, assim a gente tem menos inimigos pra lidar. Certo. E aí, o Rato Chifrudo solta uma risadinha meio maníaca de futuro pra vocês. Eu sei que parece tão óbvio, né? Atacar o verdadeiro seria tão simples se fosse só isso, vocês não acham? Mas é claro que eu tenho os meus truques também, não é? Não acharam que seria tão fácil. E agora é o Karthorak. Quando ele deu aquela risadinha, eu lembrei quando eu fiquei dando risadinha dele, né? Só pra um insight aqui, né? Um remember daquela doença que eu peguei, lembra? Sim. É, Zang, eu vou fazer o seguinte, eu vou usar Inspirar Glória no... Deixa eu ver aqui. É... Eu vou usar... O Kazul tá com velocidade, né? O Kazul... Não, o Hattorius não tá com velocidade não, quem tá com velocidade é o Ifrit e o Troy, né? É, eu não tô não. A velocidade é pessoal, não tem como usar em vocês. É, eu não tô não. É? O drone, só que... o rator só saiu correndo com atletismo só. Tá, eu vou usar. É que é 5x4. Então eu tirei. Tirei, você tá. Tem. A próxima vez que você jogar ali, você tem um. Uma ação padrão adicional. Deixa eu anotar isso aqui no post-it. Depois pode anotar aqui no caderninho também. Tá, eu usei isso daí. Eu vou também. Cara, esse cara daqui ele não sentiu, né? Quando eu acertei ele, parece que ele não sentiu. Ele fingiu que levou dano. Algo parecido com isso. Isso aí.
Eu anotei aqui, tá? O bagulho que ele... Ele vai explodir aquilo da direita ali. É, pergunta. Eu usei aquela poção do Primor Atlético que me dá mais 9 de deslocamento. Só que eu uso armadura pesada. Como que isso funciona? Bom, acho que é a poção é diferente da armadura que você tá usando. Não. Eu ganho 9 de deslocamento mais 3 que eu poderia ter andado. Ela só faz seu deslocamento padrão. Ou você soma e divide por 2. Também pode... eu também. Eu acho que seria assim, não sei. Não, acho que não, é poção, pô. É, pode ser um buff que não intervir no deslocamento. Acho que é exatamente proposital para essa situação. Ok. É, eu tô com ele aqui. O Primo Atlético não é uma magia que quando você caça em você, seus testes de atletismo e os outros de correr e escalar, você ganha mais 20? Mais 10, ele fala aqui, ó. Primor Atlético. É, alcance torque, alvo, uma criatura, duração cena. Você modifica os limites físicos do alvo e recebe deslocamento mais 9 e mais 10 em testes de atletismo. Só que assim, é aí que eu te pergunto, Zang, porque a magia fala que ele modifica os limites físicos. Mas... Não, então, eu falei, por mim pode andar os 9. Anda os 9 mais 9 mais. Tá. É, eu olho pra Calista e falo, tipo. Eu olho pra, tipo, pra Calista, olho pro grandão que tá do meu lado ali e meio que. Qual que é a reação? O que que Calista tá. Calista, o que que você tá pensando em fazer? Eu vou. A gente pode falar, né? Pode, eu vou tancar o máximo possível e dar suporte a vocês. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. 10, empato, tá? Mas o Arachi tá atrás com o Carnossauro. Bom, o Arachi tem o Carnossauro aqui, né? É, meu Carnossauro você recebeu segura. Aí no turno que passou que ele tá. Ele tá procurando uma coisa que ele consiga atacar de verdade. Até agora ele baixou, então ele tá indo pros próximos. Cleiton avala no pescoço daqui. Ele tá olhando isso daqui. Uma dúvida, o ataque no Kirei foi. É, foi mágico ou normal? Foi mágico, usou arma mágica. Tudo bem, mágico. Então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Eu acho que é impossível bater essas criaturas sem arma mágica, inclusive. Então, é isso que eu tô pensando. Eu vou falar. Essa. Eu aponto e falo. Essa daqui parece ter alguma fraqueza magia. Apontando. Pra essa que eu queria já tá do lado e eu já tomou 2 saios. Físico. Pode ser. Deixa eu ver só se eu vou usar aqui também a questão do inspirar confiança, não. Enquanto tu tá pensando aí, eu dou um grito. Ô, Hattori! Sim? Nessa estátua que você tá, aonde tem essa parte dourada? Tem alguma coisa escrita? A lâmpada? Você quer uma lâmpada? É, tipo uma lâmpada. É como se fosse um altarzinho aí. Ah tá, eu pensei. Eu olho que você... e tem alguma coisa escrita? Tem alguma coisa escrita? Só uma lâmpada verde de full dimensional. Logo que vocês já viram das cavernas. Eu vou. Falar. Não, não tem nada escrito não. É, parece uma, tipo uma lâmpada aqui mesmo. Zang, eu vou usar gritar ordens também. É, tô dando aí pra todo mundo mais. Putz, é muita mana pra fazer isso, deixa eu pensar. Mais 4 de perícia pra todo mundo até o próximo turno meu. Anotem aí. Qualquer teste de perícia for fazer, inclusive ataque, você ganha mais 4. Isso. Tá. Então aqui tá indo pra 33, mano. E eu vou fazer o seguinte, eu acho que eu vou levar um ataque de oportunidade dele, mas eu consigo vir até aqui andando. É, vai tomar ali um. Então eu tomo. Ele vai tentar te dar uma... Deixa eu ver... Uma mordidinha. Mordida é bom. É, olha o que bom que é. Meu Deus, cara. O cara não erra um por nada, eu acho. Cara, ele vem com os dentes dele grande de ratinho, tira uma naca das suas costas quando você vira pra sair por aqui. Tá. Zang, eu faço que vou bater nesse cara aqui. Por que que eu faço? Porque eu literalmente uso fita aprimorada nele. Teste tá. De enganação. Ver se ele é enganado. Não tá, é. Tá atento, cara.
Conforme o corpo dele vai se virando pra um lado pra se esquivar do seu ataque, o rabo dele vai pro outro, se preparando pro que tá vindo. Eu uso ataque pesado pra tentar... Ele é muito grande? Sim. Mas nada escala, que não dê pra derrubar esse tamanho. Enorme, largo. Cara, eu tô pensando aqui em usar ataque pesado, Zang, pra tentar derrubar ele, mas eu acho que vai ser meio impossível, né? Cara, não tem como eu te dizer isso sem fazer metagame. Ele ainda é um humanoide, na sua visão. É, ele é um ser bípede, então não dá pra cair, em teoria. Ah, vai nas canelas dele que se foda, vai, boa. A canela dele é fina ainda, ele não treina a perna. Oi? A canela dele é fina, ele não treina a perna. Então é isso aí, eu vou usar a labardada pra tentar derrubar ele com teste de luta. Pulou tô confiante, tá vendo, né? Que eu tô bem confiante. Pulou lag day. Errei. Cara, quando você tenta acertar as canelas dele, o rabo dele tenta enrolar a sua arma, mas você puxa rápido antes que ele arranque a arma da sua mão. Tá. Você acaba não acertando. Mas você vê que quase conectou. Não chegou muito longe de conectar. E agora... É... Deixa eu só fazer um negócio... Pô, deixa eu só desligar um negócio aqui, dois segundinhos aqui em casa, dois segundinhos, peraí. Sem problema. Vai pensando aí, Trigone, é você agora. Eu sei, eu já pensei mais ou menos. Tem que ser assim, rápido. É. Vem, eu acho que... Mana, já foi metade da mana. Vou tomar tudo aqui daqui a pouco, mano. Mas eu nem porrada em tudo, até nós está. Eu não castei nem campo de força, porque campo de força torra a mana muito boa. Uhum. Depois de dar um jeito na sua pele, mano, tem como tirar. Mas é caro, né? Precisa de um clérigo no terceiro ciclo. A gente achar isso ia ser de complicado. Ou não. Onde descasca a sua pele na mão mesmo, dá pra fazer. Eu sei onde tem clérigo de terceiro ciclo. Pelo menos. Ele ainda tem que fazer um teste, então. Tem, pelo menos 7. Ô, Kirei. Tu tá pensando nisso contabilizando que é o Warhammer ou T20? T20. Se tu tiver pensando nisso como T20, não tira, velho. Maldição de Tormenta não sai por nada. Tem uma magia que tem, pela memória, tem a descrição que tira, mas tem que procurar ela. Não sei tá. Qual livro ela tá. Se for desejo, tu sabe que é o último nível, né? Sim. Então, mas desejo tem que, tipo assim, tem que achar o Gandalf na última forma. É, pessoal, acho que vocês não vão ver a briga Calisto do Cartor aqui. Perdão. E aí, Trone, vai lá. Quão grande é ele pra cá? Como assim? A parte de trás desse bicho chega a aproximar muito da estátua? Ele tá isso aí, uns 3 metros de distância da estátua. Não dá muito longe, não. Por quê? Então ele não tá adjacente. É, porque ele tá tipo no degrau que levaria a estátua. Ele tá podia sentir a estátua em cima. Bora, meu! Eu vou vir até bora, aqui. Tá. Passando por fora no circo. E vou gastar 1 PM pra garantir a ativação. E vou selo de mana nele. Manda aí que eu não lembro o que é. Tá. Só não tem efeito, mas pensa, vai nossa. Que legal essa magia. Beleza, então ela não tem nenhum efeito imediato, só quando eu fizer algum ponto de mana, né? Dá um golpe do Neji nele. Na verdade, Zang, se...
Ele fala que não vem nenhum efeito imediato, é só quando ele se usa a PM. Estranho essa magia tá toda. É, como tá no nível. Mas faz sentido ser assim, pô. Eu tenho que estar canalizando alguma coisa pra afetar o fluxo. É porque, se não me engano, ela tinha um teste antigamente, porque ela é uma magia de toque. Ele tem que tocar o cara. É como se fosse o tapa do Neji, ele atrapalha o fluxo de chakra. Se eu usar o chakra, eu vou fugir. Tá bom. Segue. Beleza, então Trone da resistência, né? Cadê o parcial dela? Ah, eu ainda tenho uma ação. Padrão que eu posso fazer. É pior que acho que não tem nem teste pra fazer agora também, só quando eu faço a magia. Ok, então você dá um tapão no bicho aí, seu martelo e. Com a mão mesmo, que eu tô com o martelo guardado e com o escudo na mão. Com a mão, o cara virou energia de verdade. Você tem mais uma ação do quê? Eu tô com o escudo numa mão e a outra aberta pra ficar lançando a sua. Ok. E eu vou pegar e puxar o martelo. Beleza, então agora é eu. E o rato chifrudo, com suas artimanhas que ele disse que tem. Ele vai soltar aqui, vamos ver. Pá, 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 pá. Amor. Esse daqui. Fring! Com GIF super de qualidade ainda. Pra vocês entenderem o que tá acontecendo. Todos os avatares começam a tipo, vibrar como se fosse o Flash. Como se ele estivesse trocando de posição loucamente. E agora eu vou jogar um dado aqui, porque eu vou trocar de posição. Eu sei quais são os ratos, mas vocês não sabem. É o mesmo. Imagine. Pode ser que seja, né? Era aí. Mas isso é perceptível que eles vibraram, Zang? Sim, vocês viram todos eles vibrando. Mas tipo, pra vocês, talvez eles tenham uma velocidade tão rápida que vocês não entendem muito bem o que tá acontecendo, mas... alguma coisa aconteceu entre eles. Todos os quatro vibraram. E o rato chifrudo começa a dar risada na cara de vocês. Vamos ver se os truques agora continuam tão fáceis de serem percebidos. Até que vocês sobreviam pra contar a história, pelo menos. Eu posso... saber se eu ainda consigo sentir um selo de mana que eu tinha colocado? Tá aí. Eu acho que pra você ver o selo de mana, você teria que fazer o misticismo, provavelmente. Pra você enxergar, se você atrapalhou ele. Não pra se eu atrapalhei, mas ver se a energia da magia ainda tá... Manda aí um misticismo. Como você só sabe qualquer magia, não vai ser difícil. Vou fazer outra pergunta aqui, Zang. Quando eles trocam, a gente consegue identificar quem que ainda está machucado ou não? Não, né? Então, você... é real, ele não pegou meu... aparentemente não. Eu tenho um sinalizador mágico no nele. Trone, esse que tá do seu lado, ele não tem a marcação do fluxo de mana atrapalhada. Você vê que o interno dele parece que tá normal. Eu falo, eu vou e grito. Kirei, esse daqui não é o que tava aqui antes. Ok, mas será que ia ser um problema agora? O selo mudou de lugar. Aí o rato tipo, que ainda está no turno dos monstros, depois ali você fala isso pra eu criei. Ele fala: anãozinho esperto e também cheio de truques, não é mesmo? Talvez se a gente cortar sua língua, você pare de falar isso, que tal? E aí o bicho vira pra você, tipo, raspando uma lâmina na outra. E ele vai te cortar com... virou o foco, ainda bem, Glória. As lâminas. Virou um foco. 43 já acerta, né? Acerta. Faz o fortitude pra mim aí. Você não fez outra vez, é porque você tomou outra magia. Nossa, velho. Não tem como fugir desses caras. Não, a gente tá no plano astral. Correr pra onde? Vou pular o penhasco aqui, ó. Vou pular aqui e achar o plano astral de outro deus. É, ele é muito forte. 43 de ataque acerta qualquer um. É, a gente também acerta com 10 em qualquer um, problema. Beleza, você só vai tomar metade do veneno dele e não toma a moléstia do demoníaco.
Você tá imune esse veneno agora nas próximas. Não, imune não, você tá imune do Ace. Toma só 4 de dano do veneno, então 33 ao todo. De dano. Ah, o dano do veneno. O dano de veneno é. É ácido, eletricidade. Fogo, frio, trevas. Acho que seria meio que ácido, mano. Se a gente for tipo uma loja de 20. Ah, então. Reduz dois aí, graças ao poder da tormenta. Boa sorte. Esse daqui, ele vê que o Hattori passou correndo ali até a estátua e ele vai correndo pra cima de você, Hattori. Então, cada lista você pode dar um ataque de oportunidade se quiser. Ou fazer outra coisa aí, se tiver pensando em alguma coisa. Testa um machado lá nas costas dele pra ver se é o verdadeiro. Tá bom, deixa eu fazer aqui. O ataque tem que ser sempre ataque básico quando é ataque de oportunidade ou pode improvisar? Eu vou deixar a criatividade tomar conta, mano. Se você quiser fazer qualquer outra coisa, você já atacar também, pra testar alguma coisa, tá pensando, vai fundo. O quão perto eu tô dele? Porque, tipo. Adjacente. Tapinha na bunda. Porque, sei lá, eu queria tentar dar um golpe pra ver se ele tropeçava. Segura a cauda dele, filho. Vai dar um na sua visão, ele tá pra, tipo, em posição de quadrúpede, prestes a pular no rator. Rapaz. Já que ele tá em posição de quadrúpede, vamos cortar o rabo dele. Né? Verdade, boa prova. O cara arrancou o rabo do verdadeiro. Ele sumiu ou só o clone agora tá com o rabo cortado? O que tava com o rabo cortado é esse daqui, ainda tá. Ok, então o clone mantém esse negócio. Lá vai, então. Aqui. Acabou. Ok. Okay, nossa, você vai tentar acertar o rabo dele. É. Você tá lembra com... que você tem mais 4 no ataque. É, você tá vindo mais 4 do Cartoric e mais 2 que você tá flanqueando com o Carnossal. Calisto, na hora que o bicho se prepara pra pular no Hattori, você pega o tridente e finca no rabo dele. Tridente não, machado. Você pega machado. O machado e corta ali. Não chega a cortar o rabo inteiro, mas você desfere um corte ali e machuca bem o rabo. E você vê que quando você puxa e termina de fazer o corte, escorre o sangue verde no chão. Não chega a interromper ele de pular até o alvo dele, que não foi um ferimento tão crítico, mas você machucou. E ele toma 21 de dano. Boa, okay. Time. Chama. Achamos. Agora, fala pro Carnossauro. Pula... Como é que comanda o Carnossauro, Zang? Adestramento. Ele bateu agora. Não comanda. Ele foi um teste de adestramento, é muito alto. O Carnossauro vendo tá que o bicho tá se preparando pra atacar, ele também vira e dá uma mordida. Esse carinha aqui. Acerta, porque se descobrir quem é o verdadeiro, ele vai ser dente. Obrigado, Deus. E ele morde o cara e vocês veem que o dente crava. Quase segurando o cara, mas o bicho consegue empurrar ali o cara só pra longe. Mas ele toma mais 20 de dano. E ele pula em você, Hattori. E ele para aqui na frente de você. E dessa vez você escuta a voz do Hatchifrudo saindo do avatar dele. E na mesma posição que ele tava de quadrúpede, ele vira pra você. E assim como ele fez ali com o drone, ele solta o bafo da pestilência na sua cara. Ele carregou essa merda, mano. Caralho, velho. Ah. Nossa, vai vir um braço novo. Faz um teste aí pra mim de vontade. Deixa eu só tirar o drone daqui pra eu preciso pegar esse negócio. Nossa, vai vir um braço novo aí, cara. Ganhar ataque extra aí. 4 braços? Ok, sim, você tem mais 4 do Cartoric. Vai estar 30, 31, 32, 33. Em cima. Olha. Ufa. Não vai ter um braço feito pra hoje, galera. Calma aí. Só o necessário. Eu não coloquei ali, mas você toma metade, então você toma 14 só, que você passa no teste, tá? Tá. E você sente essa miasma de energia caótica, assim, envolvendo em volta de você, mas alguma coisa dentro de você, talvez seus anos de treinamento, faz com que essa energia ela não te corrompa internamente. Se você controlar sua respiração, até que ela meio que abaixa um pouco a névoa e ela vai se dissipando. Essa talvez daqui, o tempo que você passou a dimensão do caos te ajudou a isso. Ela vai ficar quanto tempo? 3 turnos, ok.
Então, meio que eu tô imune a ela, ou se eu continuar dentro dela no próximo turno, aí eu vou ter que fazer outro teste? Aí, se você quiser descobrir, você pode cair, mano. Respira um pouquinho pra testar. Não, tô de boa. Esse daqui ele vai estar batendo o Carnossauro. Ah, não, velho. O Robson vai dar uma mordida. Não vai, não. O cara já perdeu o rabo e agora vai perder mais ainda. Então, na hora que ele vai tentar morder o Carnossauro, por reflexo, ele olhou pra trás assim e dá uma rapada. Dizendo que ele tipo, dá uma deslocada na cabeça do rato do Avatar ali. E aí ele meio que dá uma desnorteada e cai no chão. Esse aqui tá caído. Caraca, o carro tá tão foda que ele bateu no clone, tá? Ele desnorteou o clone. É porque o clone, bom, eu acho que quando ele ataca, ele leva o dano. E aqui, esse cara aqui vai bater em você, Arat. Okay. Esse aqui ele vai tentar dar uma rabada, provavelmente. Vou precisar que você faça um luta aí, pra ver se você não vai ser jogado pro chão. Esse tem mais 4. É. Beleza. Oi. Só toma os 22 de dano, a rabada, você sente o impacto do seu peito, mas você não é derrubado. Agora. Deixa todo mundo. Ali foi. Então, Calisto, você. Arati, como é que você tá? Como é que tá a sua situação? Eu tô razoavelmente bem ainda. Se preocupe em atacar eles ou ajudar alguém a atacar eles pra isso acabar o quanto antes. Eu aguento um pouco mais. Eu tô pensando em ajudar o Hattori a quebrar aquela pedra vermelha. Você acha que dá certo cair? Vai lá, pode ir. Ok, Zang, eu dou um atletismo pra chegar ali na pedra, já que mesmo que eu desse uma investida eu não conseguiria chegar. Manda. +4, 21. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Dá pra você chegar na pedra ali, eu fiz o caminho por fora do gás. Obrigado. Ele vai com a aura dele? Veja aqui. Vai com a aura? Ah, eu tô com a aura, mas o coisa de cura tá lá embaixo, tá? Essa aura é pra representar outra coisa que eu tô. Ah, tá, então a cura ainda tá aqui. É o bônus em teste de resistência. A fumaça, ela começa aqui, tá? É um cone, ela vai ter 4,5. Ela para exatamente onde tá aqui a pedra, tá? Aham. Uhum. Mas você consegue ver a pedra assim, apesar de estar vendo a fumaça, você tá fora dela, mas vai até aí. Ok. Arat, vamos lá. Bora lá. O coração dá 13 mil por hora aqui. Ou eu morro na cadeira ou morro no RPG. Eu vou tentar atacar esse cara aqui. Beleza. Com a minha espada. Essa espada mágica vai aqui, né? Ou talvez tenha causado um dano, só que tem uma resistência miserável. Tem muitas possibilidades. Eu vou dar um golpe poderoso. Cadê? Beleza. Arat, você dá o golpe poderoso no... Ah, tá. Você dá o golpe poderoso nesse avatar, a mesma coisa que aconteceu com os outros que bateram ali, o Cartoro, que aconteceu também, o Carnossauro. Você bate, você sente que acertou, mas você não sente nenhuma resistência quando o golpe vai. E o bicho grita de dor, porém você não vê nada que represente o seu dano em si. Ok. Nunca ouço a banda cair pra esse bicho. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que eu possa fazer. Só um segundo. Todos. Deixa eu ver uma habilidade aqui. Todos tomam aguinha. Hidratação. Imagina uma porra dessa no Warhammer. Bem-vindo a... O que Grimnir fez. Esse bicho aqui é do Age of Sigmar. Grimnir pulou no portal do Taos. Se eu soubesse fazer um mod certinho, eu fazia um mod e bota esse bicho no jogo. Não, isso, só o isso problema mesmo. É a Mesh. Mexer nas Mesh do Warhammer é um pouco. Então agora é você, Hattori. E eu?
Ó, eu aviso o Calisto pra ela ficar onde ela tá, pra ela não se mover. E aí eu vou andar... Ele tá adjacente a mim? Ou não, ele tá um pouco longe? Não, ele ficou um pouco longe pra soprar em você. Tá, então eu vou andar pra cá, ó, pra essa célula aqui. Tá, você meio que contorna a estátua e para atrás da pedra. Aqui, ó. E eu vou usar minha habilidade aqui e os viro lá, tá ligado? E como é adjacente a mim, que tomou dano, ela não vai tomar, tá? Uhum. Mas o cristal vai. Tá bom. Que eu quero destruir, tentar destruir com um golpe só. É o bicho piruleiro. Ok, você dá o seu corte giratório, acertando a estátua e a pedra se estilhaça assim com a primeira, e vocês veem que esse avatar aqui, ele meio que dá um, tipo, um inchado de dor, e ele meio que cai de quadrúpede no chão, meio confegante, você sabe quando o boss tava atordoado? Vamos ver assim, ele cai de quadrúpede e fica tipo... É agora da parry! Dá o crítico. E agora é o Carnossauro. O Carnossauro, vendo que esse cara aí foi o único que ele conseguiu acertar, ele faz exatamente isso aí que ele tá fazendo, começa a raspar o pé no chão na galinha, e ele vem pulando pra cima desse cara aqui, velho. Pra tentar segurar no lugar. Ele vai tomar o ataque desse aqui que cai só. Vai lá, Robson. Robson foi a melhor aquisição que a gente teve nas nossas vidas. Bota aí no barco. 32. E ele morreu, brincadeira. Ah, tá. Ele vai dar ali um pulo, dando uma mordida. Primeira mordida e junto esse negócio aqui que é dano adicional. Talvez eu possa ter jogado o mapa errado, peraí que eu não lembrava essa ficha. Tem que começar no mesmo turno, alvo toma um dano extra, que ele deu furando. Se o alvo for criatura, vai passar 40 minutos, você vai derrubar. Cabeçado então. Bom. Bom. Pô, esse aqui tá com desvantagem alta porque ele já tá meio que atordoado. Então, mesmo eu vou rolar o teste aqui, mas ainda assim tá com muito tipo de desvantagem. Tá. Então, o que ele tava semi-caído, agora ele realmente tá caído e o Carnossauro tá em cima dele ali, depois da cabeçada que ele deu, com a pata em cima do bicho segurando ele no lugar e rugindo na cara dele. Ele vai tomar aí contra a casa 22 dessa brincadeira. E o bicho está caído, sendo segurado no lugar. Kirei, você, lembrando que você tem mais uma ação padrão adicional com a do Glória. E eu vou falar pro rato. E agora, ratazana? Rapaz, o cara é um deus, você fica brincando. Então, não, tá... eu rolei o macro errado. Estamos aqui já. Tem que ser cabeçado nesse ataque. Trone, será que ele vem comigo ou a gente fica enfrentando esse bicho aqui? Vou tentar retirar perto dele. Você quer vir comigo? Eu posso tirar a gente daqui. Pra onde? Eu vou pra o verdadeiro, tentar atacar ele. Eles dá pra ouvir eles conversando? Dá. Muito bem, né? Eles estão gritando. Falo, tenta destruir as outras cristais ali. Já que vocês estão perto. Esse outro não foi destruído? Não, só um. Só esse aqui. Não, quebrou, pô, os dois. É, esses aqui, essa estátua só já era, mas ainda tem as três. É, eu acho que eu vou tentar destruir esse amarelo aqui. Peraí. Vocês estão próximos, acho que é bem mais fácil. Vocês vão tomar um acerto aí de investida do bicho, mas vale a pena, eu acho. Você prefere que eu destrua os negócios do que dar dano nos bichos? Bom, vocês não vão conseguir dar dano neles. Não adianta de nada. No verdadeiro eu tô falando, consigo chegar aí daqui. Bom, eu... Aí a decisão é sua. É foda. Ao que parece, tá tendo algum efeito que a gente não tá entendendo ainda, esses cristais. Eu acho que o rato aqui não acabou. Mesmo a gente matando ele, não vai acabar. Então eu vou tirar o Tron daqui e levar pros cristais pra gente destruir. Vou mandar até o Tron. E se acontecer a mesma coisa que aconteceu aqui, pode deixar que eu e a Calisto bate nele. Ok. Vou chegar próximo do Tron. Dá pra chegar sem levar ataque de oportunidade ou vou ter que levar? Se tiver que levar, eu levo.
Pera ali aí. Você não leva porque você tá adjacente. Dá pra contornar também, na área de ameaça. Se você vai contornar o bicho pra acertar a estátua, você consegue. Ah, não. Na verdade, não. Se você vai bater nesse aqui amarelo, você vai tomar. Você vai ter... Eu vou chegar no trone, ação de movimento. Ele quer vir até aqui. Tá. Vou até o trone, do lado dele. Contornando. Cheguei lá do trone, tô gastando 3, 4, 8 PMs e tô dando transmissão instantânea pra teleportar eu e ele pro lado do cristal. Na verdade, ele vai dar a volta por aqui pra não ir pra fumaça. Uhum. Você vai teleportar pra qual das pedras? Vai dar a direita. Tá azul lá em cima? Não, que tá próximo da gente. Amarela. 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 Já tá aqui, a gente vai quebrando. Vocês aparecem no mesmo lugar, né? Sim. Então, beleza. Vocês estão agora atrás da pedra amarela da Lightspace. Tô do lado dela, então vou dar um ataque. Tenho duas suas padrões aí. Vai lá. Vamos lá. É, vai ser com tudo, né? Porque... Ainda bem que são duas e pegam melhor. Ok, você bate nessa pedra da esquerda, ela explode em chiaços também. Você sente que esse rato aqui, você vê que ele tá meio abalado, não atordoado igual o outro ainda. Mas ele sentiu alguma coisa e também o rato chifrudo ali também tá... Também deu aquela bambeada. Gastei 8, 9 PMs agora. Tem uma ação padrão ainda, não dá pra chegar com o movimento restante até outra esfera, eu acho. Quanto você tem de movimento restante? Eu gastei quantos metros até o trono? Acho que uns 8 ou 9. Tá do outro lado aqui. Se for uns 6 quadrados. É. Vou usar ímpeto, aumentar mais 6 metros e chegar na outra e bater de novo. Tá bom. Muito PM aqui, eu tô cansado. Eu queria suando, ofegante. O cara fazendo 200 coisas num turno. Isso eu quero jogar com um mago, mais simples. Ok, você bate nessa pedra da direita, ela quase chega a estilhaçar, mas você vê que ela tá bem estilhaçada, mas não chegou a quebrar completamente ainda. Calma, que é do melhor. Ah, então agora sim que você bateu, aí ela quebra e estilhaça pra completo. Esse daqui, diferente do outro, ele não cai no chão atordoado. Você vê que esse daqui, ele como se fosse uma chama se apagando, você vê que uma chama esverdeada começa a se encolher em volta dele, assim, como se ele tivesse sendo amassado. Até que ele desaparece. Puta, não explodiu. Não. Mas deu certo. Eu vou rolar aqui um outro D6 agora que vai ajudar vocês. Mas era uma boa ideia, hein? Não, aí, não é. Fica a dica não, aí, Leandro, pras próximas. Relaxa, relaxa. Era uma boa ideia. Negativo. Top, isso explodiu. Eu gastei 12 PMs, Jesus Cristo. Beleza, vou ler um D6 aqui pra ajudar vocês. E agora é... Karturak. Esse bagulho aqui não sumiu ainda? Ele tá aqui ainda? Tá prestes a sumir. Tá. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou usar de novo o Inspirar Glória. E esse Inspirar Glória, vocês vão focar em destruir os cristais, vocês dois? Eu queria o Crônio? Sim, eu ainda tenho energia mágica pra teleportar pras outras. Eu ainda consigo chegar no próximo. Acho que eu chego no próximo ataque, meu. Então eu te dou Inspirar Glória. É, ele vem meio que pedindo um martelo à distância, hein, com uma estátua. Meio que power. Tá, te dei Inspirar Glória. Eu também tô usando o... O negócio de gritar ordens, Zang. Só que dessa vez eu vou usar. Não, eu vou usar 4 também. Nossa, meu. O medo da fumaça é real. Eu tenho isso daí, tá, mano? Se quiser, eu uso. Ah, bom. Eu consigo dar ordens também, mano. É, deixa que eu uso até a minha, daí a gente vai revezando. É porque eu tenho coisa que me dá mana aqui. Ah, ok. É. Deixa eu ver aqui só o que eu vou fazer. Eu tô longe de tudo e todos. Esse bicho aqui tá no chão, né? Sim, o Carnossauro tá em cima dele. Tá quase jantando o bicho. O Arati lá, ele tá... Esse cara daqui, ele tá com o intuito de fazer o que, Zang? Você acha que... Esse cara aqui, ele foi derrubado, né? Ele tentou morder o Carnossauro e tomou uma rabada na cara.
Mas ele não tá morto, né? Não. Esse daqui sumiu, esse aqui tá derrubado, esse aqui tá derrubado. Sim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aqui, pera, pera aqui. É. 12. Complicado, hein? Tá complicado? Tá complicado. Eu uso uma ação de movimento. 1, 2, 3. Pense assim, Harry. Se tá complicado pra você que tem uma ficha que você imagina, imagina pro Kirei que tem 500 mil ações. Imagina pra. Zang, eu vou usar atletismo, que eu tenho mais 10. E eu quero ficar. Esse cara daqui, como ele tá derrubado, eu quero vir até aqui perto dele pra que quando ele levantar. Vou tentar de alguma forma negar esse levanto dele. Tá bom. E rezo pra. E agora que o turno do Cartor aqui acabou, uma coisinha muito legal aí, né, velho? Que todo jogador de RPG conhece. Também não no Tormenta, mas. Ação lendária! Ah, meu Deus. Eu nunca ouvi falar disso. Ação lendária pode ser realizada após cada turno de jogador que quiser. E tem limite de ações por turno. Ai, caralho. Tá. Normalmente são 3 por turno. Mas alguns inimigos tem mais, outros tem menos. Não. Deixa eu lembrar só aqui o que essas bagacinhas fazem. Vixe. Só menos difícil ter um Lich Dragon. Só tão bafado. Isso é zoeiragem. Essa é bacana. O Rato de Frodo, depois de tomar esses baques que vocês deram dele, ele arregala o olho. E fala bem alto, ecoando nessa sala que vocês estão aí. Tudo bem, tudo bem. Eu tenho que admitir que vocês são realmente muito ardilosos. E acho que eu vou ter que apelar um pouquinho mais nessa situação. Então, minhas crianças, venham defender o papai de vocês agora, sim? E vocês veem que dessas estátuas que ainda estão de pé, ele solta esse daqui. E eu vou aqui soltar agora um D4. Favor, se prepara pra cada punho nosso, vai demorar. Essa estátua azul. Ah, mano. Vocês vêm saindo da boca do rato de Frodo. Enxame. Qual que é o mundo de ratos? Uma infestação. Uma ninhada de ratos grandes, ratos gigantes, sai de todos os orifícios da estátua e começa a se aglomerar pra ir pra cima de vocês. E agora sim é você, Eu vou olhar pro Kirei. Kirei, consegue pegar a estátua verde? Consigo, só ficar um pouco exausto, mas dá pra relevar isso. Eu vou. Vim. 12. 12 dá quantos quadrados? 12 metros. Aham. Uhum. Cada quadrado. 6 é 4 é 8. Vou vir até aqui, só que mais sub alto, mantendo uma alta. Vou mirar na estátua, no meio da estátua, bem aqui, no meio mesmo, para acertar a estátua inteira, com a ação de... Aqui que você tá mirando, amigo? Uma lança ígnea. Lança ígnea de Melf. Bom. Só deixa eu ver quanto. É a Fireball com dano perfurante. Tu tá usando a nossa ígnea de Aquila, né? É. Ela tem duas etapas de dano, tá? Eu sei. Eu vou gastar. Mais 3 PMs. Pra subir mais um dano dela. Já estamos em 6d6 mais. E um quadrante de ativação. 5d6. Ah, eu guardei o martelo como ação da velocidade. Movimento da velocidade. E jogo ela. É 6d6 mais 5d6.
Nossa, aí é mais um. Calma, esse é o... Ah, mais... 6 de... Calma, 6d6 mais 5d6. 6d6 de fogo, 5d6 de perfurante. Tem certeza que é 5d6 perfurante, Zé? É, mas mais 2 de dano de chamas, que ele aumentou, e mais 1 de perfurante. O inicial é 4d6 de cada um. Então é 6d6 de fogo, tá. E 5d6 de perfurante. 4. Só um segundo que eu tô apanhando pra achar ela aqui na minha. É só somar, velho. Gira o bagulho aí no chat, velho. Então, é que eu já tenho a micro, é como. Nem nada, só já tinha clicado. Manda o comando, cara, é mais rápido. Você tem a macro, você não escreveu direito, o que ela faz? 6d6, que é o dano de impacto. Mais 5d6. Aí, ó. 25, beleza, lança ali uma lança aí, atravessando o mapa, um assovio de fogo, cortando o cenário. Agora fogo. Ali no peito da estátua. Você mirou no peito da estátua, falando. Mirei no meio. Centro da estátua, ela se... ela... É, okay. Você mira no centro da estátua, você vê ali que faz um buraco, mas não afetou a lança. E ela explode em volta, dando dano em área. Explode? Cadê? Os pingos de rocha que se espalham com a explosão. Tinha todos os criaturas de acento ao alvo. Ah, tá. Beleza, então você racha ali um pouquinho dos cristais com esses resquícios de rochas que caem depois dessa explosão, mas ainda não foi suficiente para estirar essa pedra como um todo. Certo, eu vou usar a ação heróica que o Harry me deu. E os sapos também não pegaram. Não tomaram dano? Tomaram. E eu vou gastar outra lança aí. Os ratos, eles queimaram, tadinhos. Diversos cadáveres de ratos gigantes se desfazendo do chão. Vou lançar outra lança aí. Custando 6 PMs pra garantir a ativação. Essa foi a ação lendária do boss? Calma, foi, usei uma vez só, mano. Ah, tá, perdão. Tá tranquilo, velho. Gastando 6 pra garantir a ativação. E... 6d6, que é o primeiro. 6. Beleza, a segunda lança, quando você joga, ela explode esses cristais. E aí, esse daqui, ele também desaparece. 5d6 do dano de fogo. Agora acabou as ações, né? É. E o dano de fogo da explosão. Depois que você explode a estátua azul, o rato chifrudo, ele começa a parar de falar meio que brincando, e ele fala agora pra vocês: chega! Agora eu cansei dessas brincadeiras. Esse anão está me tirando dos nervos. Portanto, ele será o primeiro a ser eliminado. E você vem em cima de você, começa a aparecer uma nuvem esverdeada, relampeando. Você escuta um relâmpago. Eu quero pegar no meu escudo e mirar e deflatar ela. Já que ela é um problema. Tá, você lembra que você fazer um teste pra ativar o escudo. Certo, você nem 15 de misticismo. Bora. Tá lá, ele morreu. Tem mais 4 pra, por causa de mim. Voltou? É misticismo? É misticismo. Eu garanto a ativação com minha mais perícia por um PM. E miro na outra estátua, o raio que tá vindo. Deflatar pra estátua. Ok. Não espeta. O raio, então, cai numa velocidade tremenda, mas você, por reflexo aí, sobre o humano, você põe o escudo pra cima e tenta ali, rapidamente, virar pra estátua, que falta que é a estátua verde. E você dispara o raio ali e explode uma das pedras da estátua verde também. Eu queria, espero ter ajudado. E aí o rato chifrudo ensandecido, né? Isso foi uma sacada, tá, a propósito. Agora é meu turno. Nossa, chifrudo tá puro. Vocês estão usando artefatos daqueles odiosos homens lagartos, né? Eles estão te dando presentes? Eu poderia dar presentes muito melhores se vocês parassem de atrapalhar meus planos. Não negociamos com criações de traidores. Mas não também tá puto com ele. Um rato de fruto. Deixa eu ver o que eu vou fazer.
Vai matar o anão, né? No mínimo. É isso que você vai fazer. Porque... É, o anão tá dando trabalho. Rapaz, o anão ficou parece que agora monstro. Não me resta muitas opções, então. Mais uma vez, meus filhos, defendam a última estátua e tragam a cabeça daquele anão. E agora vamos ver quantos ratinhos vem. Agora melhorou. Dessa estátua aqui, agora saem 3 ninhadas de ratos. E esse cara aqui, ele ignora você, Arati, e ele vai pra cima do anão. Eu tô alto, eu tô voando. Bem alto. Bem alto? Mais alto que ele? Acho difícil. Quantos metros ele voa? Ele voa também? Ele pode pular e te bater também. É, pode voar. E ele vai te bater, você pode dar um ataque de oportunidade se quiser, Arati. Bom? Ah, sim. Ele se embaralhar? Dá um crítico, não faça ele fazer isso. Não parece que se embaralhar. Eu falo! Ok. Tome! Você quer acertar uma parte específica, Olden? Quero acertar a perninha churuca dele. Beleza, quando o bicho se vira pra sair correndo pra cima do Tony, você vê que ele começa a raspar as lâminas pra atacar. Na hora que ele vai dar o pulo pra bater, você vira a sua. Como é que é o nome da sua arma mesmo? Alpange. Não, o nome da língua de fogo, né? Você pega sua língua de fogo e corta ali um corte lunar, praticamente, ali de baixo pra cima, e arranca uma das pernas do bicho que tropeça no chão. Aí ele meio que para com a lâmina na sua frente, agora, tum, cravada no chão. Você não vai a lugar nenhum. Esse daqui ele vai tentar levantar pra sair debaixo do Carnossauro. Fazer um teste de luta aqui. Roubado esse buff consegue. Do Cartório aqui, tá? O buff no... mais 4. No... Ele joga ali a... Não, o crítico. Ele joga ali a... o corpo do Carnossauro pra trás, com o seu rabo, os seus braços, joga ele com tudo pra trás. E ele levanta putaço. E só pra se vingar, ele dá uma... uma lanhada com as espadinhas do Carnossauro. Não, Robson! Esse gás aqui, a propósito, ele se chama Disturb. Qual que é o nome do seu carnossauro? Robson. Robson. 21. Beleza. Só que tem cara de Robson mesmo, top. Então o carnossauro tá uma lanhada e só vou mexer agora esses malandrinhos aqui. 1, 2, fazer o mod no Warhammer. 3. Se eu conseguir enfrentar um esquema, tem chance de aparecer um carnossauro chamado Robson. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cartora, vale a pena eu bater nesse negócio, hein? Oi? Ele entrou na minha área, né? Eu tenho piqueiro. Vale a pena tentar bater nisso? A gente já lutou contra isso. Já lutou, mas assim, é um bando de bicho. Você pode bater, mas talvez seja muito efetivo dar uma estocada com um grupo de bicho. Você vai espetar alguns. É. Eu vou arrebentar, dar porrada em todo mundo. Uso piqueiro e tô nem aí. É, se tem mana é pra gastar. Cara, você bate no piqueiro, você sente que você perfurou tipo, vários ratos, mas quando você tira, eles ainda estão em pressão com você. Sim, exato. E vai dar começando pelo Cartora, que eles vão morder você primeiro, Cartora. Lembrando que ele morde. Eu moito. E como é um ataque em bando, só pra lembrar aí, por caso vocês não lembrem da regra. Ele acerta de qualquer jeito, mas se não passar por 10, você toma só o dano normal. Se passar por 10, você toma o dobro. E se ele errar, você ainda toma metade. Ah, e yeah, é, né, mano? Sua arma é foda. Legal. Você toma 2, né? Acho que ele não passou, essa cena. Aham, passou. Esse aqui é você, Arati? Não, não passou, na verdade, não. Não passou? Os atos voaram na espada de fogo. Vamos lá! Não passou, Cartoni? 24 não me acerta. Então você toma só metade. Só metade. Porque toma ataque 2. Bando. Apesar de você conseguir bloquear os ataques, vem muitos ratinhos morder você pelo pé, pelo braço, pelo corpo. E Arati, quando os ratos começam a subir em cima de você, a sua língua de fogo, você acaba ativando ela por instinto, então eu vou deixar você disparar uma bola de fogo aí por reflexo no Swarm. Ruim. Ai, meu fogo amigo. Enquanto os ratos vão subindo em cima da Arati, vocês veem que ele gira ali a sua língua de fogo, dando tipo um tornado de fogo ali, explode. Sai de mim, caralho!
e explode uma bola de fogo na ninhada, eliminando isso aqui da frente. Como é bola de fogo, pega em área, né? Então eles podem, acertando isso aqui do lado também, que acertou o cartão. Ratos malditos! E esse também não toma uma lâmina? Esse daqui... não, porque o alcance vai pegar aqui, né? Certo. E tá o bom, outro tá vai acertar ótimo. Você, Trigorinho. 28 passa ou não? Mesmo se passar, eu não tomo dano. E a resistência a dano tá 10. Não, tá bom. Bom, acho que teste, mesmo que você tenha acertado, tem alguém que não tem fortitude 13 na ficha? Precisa rolar teste? Que tomar dano? Fortitude 13, peraí. Acho que só acho o Cartori. Cartori, quantas fortitude? 13. 13 exato? Uhum. Tá, então não precisa fazer teste não, beleza. Eu tenho um 7, eu te preciso. A minha é anêmico. Não, mas você nem chegou a tomar o dano. Tá, acho que é isso. E mais uma vez o Rato Chifrudo está indignado. Cartori, exatamente. Ele fala, mais uma vez: vocês pegam artefatos de todo mundo e, aparentemente, todos eles servem para lutar contra mim. Que coincidência, né? Vocês foram enviados por quem para estarem aqui? Claramente vocês não deviam estar ajudando aquele templo. Tudo bem que tem dois aí que com certeza vieram de lá. Mas o resto? O resto? O que vocês ganham com isso? Vocês podiam ganhar tantas coisas comigo. Se vocês matassem esses lagartos para mim aqui agora, eu poderia deixar vocês ricos. Eu poderia dar tesouros, terras, influência. É só vocês nomearem. Eu posso dar qualquer coisa. Tô sentindo um cheirinho de desespero. Eu vou responder. Cala a boca, filho de... dos ancestrais traidor. Me porra. Eu respondo, não preciso de dinheiro. Isso não é isso que me falta. O anão tá xingando o Rato Chifrudo. O anão tá puto. Até em casa ninja. Tá com uma palha toda em casa. Ok, se não posso tentar vocês com bens materiais, quem sabe a volta de um amado? Ixi. Pensar em alguém aqui, pegar meu bloco de nódulo. Só que não. Você é mais. Certeza que vocês, aventureiros, já perderam muitos companheiros em suas viagens. Não gostariam de revê-lo alguma vez? Óbvio, amor, gostaria, mas... amor, é uma bênção, não um problema. Morrer, gostaria, mas... não vai rolar hoje. Você hoje cai, Rato Chifrudo. Eu posso cair hoje, é verdade. Mas não pense que será a última vez que você vai ouvir falar de mim. Não acha que uma simples batalha com mortais como vocês me derrotaria de vez? Vocês devem saber disso. Afinal, não são deuses. São apenas campeões experientes que estão com síndrome de deus. Mas não são deuses. Isso aqui não é uma batalha que definirá o seu fim, mas certamente é algo importante, senão você não estaria fazendo esse papel ridículo aqui agora. Você vai perder por nossas lâminas. Ok. E agora é a Calisto. Calisto, o bicho se levantou aí do seu lado e tá brigando com o Carnossauro. Eu olho pro Hattori e pergunto: como é que você tá de vida? Tô ótimo, tô bem. Eu olho pra ti, tem certeza? Tenho, pode ir. Fica à vontade. Dá o golpe final. Eu olho pro... eu consigo me aproximar dele? Nossa, eu não consigo. O problema de ser pesado é isso. O problema de ser pesado. Ué, você não é da... você é da 3? Mas o negócio não tá aqui? É, a fumaça tá até aqui, ó. Esse cone. É. Aqui. Mas eu tenho que dar a volta. Eu não consigo dar a volta e chegar nele. 2, 3, 4. Tem que ter um a mais. Ó, com 3 você chega aqui. É, dá pra você sair só com... disparando. Não, mas eu é 3 metros, né? 3 quadrados. Eu entro na fumaça, né? Dá pra passar pro nosso. Aí é com os lanhos. É, você pode querer passar pela fumaça se quiser. Tá confiante na sua fé? Não, só isso, só que dá. A questão passar não é a meradinha. A questão não é a fé, a questão é a possibilidade. Mais um do monte do anime. Você pode investir também, você chega, né, se quiser.
Ah, velho, eu vou, vai. Não, pelo amor de Deus. Cara, a fumaça vai pra cima. Confia, cara. Vontade. Vai. Foi. Vontade aí, mano. Investida? É. Beleza. Bom, primeiramente, só quero que você faça o teste pra mim do vontade. Tá, só lembrando que eu tô com a minha aula, que me dá mais. Sim. Deus, meu Deus do céu, velho. Mais 6 mil pé. Lembrando aí. É vontade, na verdade, isso daqui, tá? Vontade. Ah, é vontade? É, eu vou até mandando. Willpower. Ih, morremos. Calma aí. Tá, deixa eu fazer só. Posso gastar um dano aqui pra tentar melhorar a situação? É, mas. Tá, eu tô no caso com mais 6. É, você tem o mais 4 do Cartora que mais 2 do seu. Não, e tem esse aqui, ó. É da aura dela. É um paladino, né? Que a paladina é foda, velho. Tem muita aura. Paladino é top. Em todos os jogos, o paladino tem aura, é incrível. Eu então tô com mais 10? Mais 4, mais 2, mais. Quanto que você dá? Quanto é o seu carisma? Minha carisma é 4. Então tá com 10. Tá com 10. Vai, filhão! Tá fácil, hein? Tá fácil. Mano. Não, é não. Paladino não é. Paladino. 28. Nossa, o cara tá rápido no gatilho. O cara tava com o pause em cima já. Cara, você tá pode tentar rejogar aí, cara, mas. É lá, tô rápido no gatilho, no bônus, tu. Ai, vamos lá aqui. Tá rampando no gatilho então. Aqui, mano. Ih, é, mas... galera, vou ter que gastar mais dinheiro aí pro Pabenço aí, galera. É muito azarado também. Posso narrar? É, 26 ao todo. Sim. Beleza. Acabou-se. Posso, Harry? O Harry tá muito já, longe. Ah, tá. Eu já falei pra ele rejogar já. Já? Já, pô. Mas você falou pra ele rejogar. Ah, tá. Então vai lá. Depois disso chega, hein? Ainda não deu. Quer ainda não deu. Aí chegou anão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16. Boa, Calisto. Pelo amor de Deus, velho. Algo suave. Olhos vermelhos. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olhos vermelhos, pelo amor de Deus. 11. Calisto, você sente um incômodo tremendo na parte da sua barriga. Na lateral dela, pra ser mais específico. Ah. Como se algo estivesse tentando sair de dentro de você. Você sente a urgência de tirar essa armadura, porque senão você provavelmente vai se machucar muito por estar tentando sair. Caralho. Tá, mas eu consigo ainda bater ou não? Consegue, pode bater. Você pode bater e depois você faz o que eu tô falando. Tá. Você adquiriu, Calisto, essa mutação que a tormenta te causou, ou causa que nossa pintura no caso, membros extras. Não, um braço, não. Insetoides. Toma. Quarenta. E eu saio gritando. Deus do céu! Dai-me forças! Beleza, 40 de dano, lapada solar aí nas costas do bicho. A um custo um pouco alto, talvez. Lembrando que você apertou de carisma por ganhar o poder da tormenta, tá? Ok. E o bicho toma uns 40 de dano aí, velho. Você vê a lapada que você fez nas costas dele com o corte. Oh, eu tenho uma dúvida nesse negócio do carisma que você tá falando. É no modificador ou é no status? Total. No status. Tá. Você perde um pontinho. Aí se você chegar a zero é como se você estivesse virando um zumbi. Impossível pro paladino e pro feiticeiro. Vamos ver. Não é, não. Vida da Calisto. Eu tenho 18 de status. Pra chegar a zero, a gente tem que sair daqui os demônios. Ou você tinha 19 e agora tá 18? Não, tô 17 agora. Tô 17. Ah, tá. Ih, perdeu o modificador. F com mais 3. F. Mas é isso, gente. O endgame é perigoso. Agora. Arat. Arat? Arat? Eu vou continuar atacando esse daqui que tá aqui já com nós. Tá. Você pode ativar o inspirar
confiança. Posso? Ou inspirar confiança, não, gritar ordem. Porque eu tô ficando ruim aqui de mana. Ah, não coloquei a descrição. Não tem ordem. É mais um por ponto? Por ponto de carisma. Até por ponto de mana, né? Que você gasta e limitado ao máximo pelo número de carisma que você tem. Ah, teve tá. Um modificador então... de carisma, não um número, desculpa. 4 PMs aí, mais 4. Boa. Agora eu também tenho mais 4. Beleza. Okay. E vou dar um golpe poderoso nele. Mande. Ok. Você quer bater onde agora? Bater no braço dele. Tentar cortar um braço. Quando você tenta ali cortar o braço dele, mesma coisa que estava acontecendo antes, você esfera o golpe, o bicho grita de dor, mas você não vê a lâmina passando. Puta merda, hein? Você não sente que ela cortou de fato. Aparentemente esse daqui não está recebendo danos agora. Gente, só lembrando que tem mais uma aqui, tá? Sobrando. Eu sei. Ah, essa estátua aqui ainda. Eu vou mas lá, eu já tô tranquilo. Eu já. Hattori, você. Bom, vou usar minha habilidade pra dar a volta aqui, né? Porque a Neabot foi mais longe, né? Pelo que você contou aqui. Não, tá no lugar. Ah, tá. Então eu vou dar a volta aqui pra acertar ele. Tá bom. Ah, lembrando que eu tenho um modificador mais 4, né? Uhum. No ataque. Beleza, um corte ali vindo do outro lado agora, oposto que a Calista bateu, pegando o bicho de todos os lados. E depois desse corte, o Carnossauro vê a oportunidade também, porque o flanco do bicho está sendo ameaçado de todos os lados. E ele vai desferir uma mordida. Deixa eu fazer esse teste de luta que eu esqueci de fazer outra vez, tá? Esses bichos estão muito foda. Ele toma 31 de dano da mordida. Mas não fica agarrado. Ele crava os dentes ali, mas o senhor com das Vertical Ultra consegue afastar ele com o rabo e com a cabeçada que ele deu no Carnossauro. E depois disso. Ação lendária. Oh, não. Vamos ver o que sobrou aqui pra eu brincar com vocês. Essa é bacana. O Rato Chifrudo, ele vira pra vocês e ele começa a falar: 1, 2, 3. Ele começa a contar. E conforme ele vai contando, você começa a escutar bem no fundo um sino ensurdecedor aumentando o volume. E ele solta em vocês as 13 badaladas do sino. Todos vocês, teste de vontade. 35? Nossa. O que é isso? Acho que Deus vai ter que me proteger. Se eu passar esse teste aqui, é impossível. Estou com mais 4 ainda aí, né? Eu acho. É que na verdade tem o meu mais 4 e o mais 4 do Arati, mas acho que eles não se acumulam. É, nossa, com certeza não. Você não imagina, eu vou ter com 5 nobres. O maior, eu considero o maior. Quem que tá dando maior? É 4 os dois. Tá. Vou gastar 2 PMs pra somar mais meu modificador de contingência, mais 5, além do bônus. Esse cartório que gritou ali, hein? Gritei ao contrário. Joga de novo. Glória. Aí. O cartório quer ficar surdo de verdade. Eu ia virar um rato, eu acho. Nossa, todo mundo caiu. Não tem, cara. Ninguém é bom em vontade aqui, mano. Todo mundo. Nossa, agora você vai. Cara, quando vocês escutam as 3 badaladas, até a 12ª, todos vocês estavam de boa. Quando bate a 13ª, todos vocês entram num transe. Quase tipo de quase largar a arma no chão. Vocês todos viram e olham pra Rato de Frodo. E agora vocês estão fascinados. Então vocês estão sensíveis ao que ele tá falando.
E só o Carnot pra... É, eu vou fazer o dele. É, vai falhar também. Deixa eu fazer, deixa eu fazer. Ó, o Luizinho. Ô Zang, dúvida. Isso seria um encantamento? Sim, né? Sim. Tem magia que causa fascinado? Eu não sei se tem. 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 É que assim, Zang, tem o fascínio, né, do bardo, que eu acho que não é uma magia, mas mesmo assim é encantamento, né? É, mas causa estar fascinado, né, e fala que é encantamento? Deixa eu ver. Fascinar. Fascinar. Deve abrir o meu livro aqui. Abrindo o Grimório aqui de magia. Se causar, aí sim. Eu posso buscar por palavra. É uma condição mental, só fala aqui no escudo. Tem a magia e hipnotismo. Ela causa fascinado? Fascinado. E ela é encantamento? É encantamento. Então é encantamento, tá? Arcana, sendo simplum, encantamento. Eu sou imune. Isso. Então, Calisto, você viu uma cena meio assustadora. Todo mundo, inclusive o Carnossauro, parece que cessa as hostilidades. Todos eles aí se viram e olham pro Rato de Frodo, tipo, ó, sincronizados. E o Rato de Frodo, ele percebe que você não tá afetado, mas todo o resto tá. E aí ele vai falar pra você, Calisto. Veja só, Paladina. Seus amigos que tanto esbravaram virtudes, que tanto esbravaram coragem, força e poder sobre mim, falando que me derrotariam, estão todos aqui agora, praticamente me servindo. O que você acha que aconteceria se por acaso, assim, eles tentassem me defender de você? Eu conseguiria fazer com que eles recobrissem, com que eles acordassem. Eu tenho certeza. Você conseguiria. Mas, para fazer isso, você precisa estar viva, não é? É. E você está sozinha nessa escuridão agora. Mesmo na escuridão mais profunda, existe uma luz ainda. Então eu acredito. Olha em volta, sua tola! Não existe sol aqui. É claro que existe. Está em mim. Farei você engolir essas palavras. E você vai morrer aqui no vazio da escuridão, fora e longe do Deus que você tanto venera. E agora que está todo mundo fascinado, lembrando que preciso aqui só para lembrar o status. Você fica com a atenção presa em algo, com menos 5 em percepção, e não pode fazer ações, exceto observar aquilo que o fascinou. Qualquer ação hostil anula essa condição. Balançar uma criatura fascinada para tirá-la desse estado gasta uma ação padrão, condição mental. Então até que alguém tire você desse estado, vocês estão aí... Vou te levar uma porrada antes de sair. Exatamente. E... Vou aqui pegar um café enquanto isso. Depois. Fiz ação lendária depois do Carnossauro, né? É o Kirei. É o Kirei tá fascinado, então ele tá olhando pro Rato de Frodo, o Carturk também tá. E é agora Trone. Virou o turno. O Trone tá fascinado. Ação lendária. E mais uma vez ele chama os ratinhos. E ele fala: minhas crias, tragam a cabeça daquela paladina. E podem comer o resto, eu não me importo. E sai desse estátua que sobrou mais 3 ninhadas. Imagina se tiver destruído, eu tirasse 4, ia sair 16 ratos. E agora, turno dos monstros. Calisto. Oi. Esse bicho vira pra você, visto que o resto não é uma ameaça mais pra ele. E ele solta em você aqui. Faz sentido. Como é que eu perdi? Olha o selo de mana. Olha o selo de mana. Sim, sim, mas ele vai te bater porrada, filho. Ele não quer magia. A magia dele é descer porrada. Ele solta as lâminas braçais. Você não tinha tomado esse ataque ainda, né? Não. Então faz pra mim a fortitude, por favor. Tá. Eu só... Ah, não, eu tô com a aura ativada. Mais 4 fortitude. Perguntinha, o negócio que vocês estão usando aí dos nobres de plantão, vocês têm que manter ele todo turno?
Não, mas o mais fato que eu tô falando, eu não tô nem contando com um deles, eu tô contando com o Eu tô mais perguntando por dúvida mesmo, porque eu acho que desativaria, né, por exemplo. É até o final do turno, Zang. Então até o turno de vocês de agora, primeira... se vocês saírem, sai. Exato. É, o meu saiu no meu turno tá. E o do Arati vai ficar até o final dele, né? Não, beleza, só pra saber. Você tá com eu mais 4 da aura, né, Calista? Mais 3, na verdade, né? Tem que lembrar que foi diminuído um. Tá, mais três. Você vai tomar só metade do dano do veneno que eu vou rolar aqui agora. Que ainda é 3, bem. Então você toma 31 ao todo. Se você não tiver redução. Pera aí. Procura redução veneno, corre! Tá, aí é 15. Ok. E esses ratinhos aqui de trás, eles vão andar até você. Tentar chegar perto. Agora deixa eu contar só minha vida aqui. Novens. O nome do episódio aí no Calixto vs o Mundo. O pessoal vai interessar como assistir. E vocês viram a horda, o enxame de ratos, a ninhada passando pelos pés aí do corpo do amigo de vocês, mas eles nem esbanja a reação, velho. Tô vendo um novelo você de aquela onda de ratos vindo pra cima de você, cara. Ok. E agora o Arati, que está a Mimir, então desativou o do Arati também agora. Essas nós não vão fazer nada? Ah, esse aqui tá vivo ainda, né? Verdade. Bem lembrado, amiguinho. Boa, Matheus. E esse também. Esse daqui, ele também vai 1, 2, 3, 4, 5, 6. Enxame não. Não tem uma. Causa dano pra passar por criaturas? Não, esse daí não. Esse alguns. Vai atacar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse daqui, ele vai te dar uma mordida, Calista. No caso, você tá flanqueando aí com o outro. 38? Ah, minha última ação foi bater, não foi? Foi bater. Tá, então eu tenho... 1 milhão de CA, mais 5. O combate da comunidade... 1 milhão de CA é foda. Não, mas não chega a 38. Ô, Leandro, aqui no já caso... acabou a fumaça? Oi? A fumaça já acabou aqui, né? Está prestes a acabar. Deu 3 turnos isso daí. E é seu turno agora, Calixto. Meu turno? É. Pra mim, pro Arati, Alice, quanto de espaço? Pro Arati... Putz. Em quadrado ou em metros? Em quadrados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... Não, eu falei... 13, desculpa, eu falei errado, perdão. O Hattori, velho. Hattori, 1, 2, 3, 4, 5. Tu falou que pra acordar uma pessoa fascinada tem que fazer o quê? É uma ação padrão. Ou uma ação ataque. É. E um encontrão. Para de falar, mas deixa o cara jogar, velho. Encontrei você quer dar tipo um tackle nele. É. Pode ser, mas só hostil. Você tá tipo se jogando pra fazer alguma coisa que vai machucar ele potencialmente. Vejo que está apreensiva, Paladina. Quer repensar minha oferta? Ela ainda está de pé. Eu dou uma risada boba, tipo. Deixa eu pensar. Aí ai, ai. Os bosses cara... são compreensíveis, tenha um bom dia. Eu vou usar um atletismo. A ideia é dar uma carreira e dar um trocão ali no final, tá tipo, bom. A minha ideia é tipo, se o meu atletismo passar a quantidade de espaços necessários pra bater no casulo, eu vou tipo meio que sair derrubando ele, entendeu? Tá bom, você vai sair atropelando e vai pra outro lugar depois. É. Dependendo de onde você parar, no entanto, você vai tomar o ataque dos dois aqui, tá? Não, eu sei que eu vou tomar. Eu tenho CA, diz ele. Não, pô, não é isso. Não é questão da CA, não tô mais nem contando com a CA. Deixa eu só ativar o dom da profecia aqui antes. Pra garantir que não vai faltar espaço. E atletismo. Ei! Puta que parola!
Né? Os caras estão atordoados, velho. Wipe. Não tem o que fazer, na verdade. É, né? É o desespero. Mano. Calisto, talvez. Não, pera. Calma, isso daí é a ação da Calista depois. Ah, não, é antes da minha, né? É. Posso? Pode. Beleza. Não vai acontecer nada, não. Calisto, talvez pela tensão do momento de ver todos os seus amigos ali atordoados pelo deus caótico que está presente em vocês, você corre desesperada para tentar salvar um amigo que está mais próximo, o Hattori, mas você acaba se tropeçando nos degraus que levariam até ele ali. Você acaba caindo desse degrau aqui na primeira carreira que você dá e você fica caída no chão agora. Ok. Esse cara aqui, ele aproveita seu movimento e ele te dá uma rabada nas suas costas. No caso, você já caiu, então não precisa fazer teste. Ah, deixa eu só reduzir o dano aí. Tá, toma 12. E agora... é o Arat, então desativou sua aura, Arat. Hattori também tá fascinado olhando pro nada. Carnossauro também tá... tá menos agressivo agora que ele tá fascinado, deixa a posição de fascinado ali. Kirei fascinadinho, Cartora de fascinadinho. E... vira o turno, Cartora de fascinadinho. Ação lendária. Deixa eu ver aqui... perdi a ficha. Vamos ver agora se o seu amiguinho ali consegue fazer a mesma proeza duas vezes. Afinal, ele parece estar meio desatento agora, você não acha? Olha pra cima ali agora, Calisto. À toa, Drone. Não tem como você fazer teste desse daí. Ai. É. Mas também só... CD40. Só 33 na cabeça aí e tira a sua redução que você tiver. É elétrico? Elétrico. Tá, no caso... aí não, e aí você toma o dano e acorda. E aí... a ação lendária dele foi antes do meu turno? A ação lendária dele foi no começo do turno. No caso, foi antes de você. Agora é ah, você. Então... então vou... tô com... foi 32... quanto foi o dano? 33. 33. Sem redução. Tá, no caso, vira 21. Sobra 10. Eu vou... como tá o outro cristal da estátua? Só pra me lembrar, o que vocês jogaram nessa estátua aí? Quebrou o raio. Refletiu o raio, aí destruiu esse. Aí ah, é, esse. Você destruiu um. E o outro ainda tá 100%. Então, tá. Eu vou... quanto de mana eu tenho? 9. Hora de fazer as contas. Então, abre o Excel aí. Cara, é tão ruim ser fascinado. Pois que eu amo essa imagem. Pensa que você tá seduzido pelos esses olhos verdes avelhados. É muito da hora em D&D, mano. Você joga um padrão hipnótico clássico e os inimigos babando. É, todos vocês estão babando, menos o Trigone e a Calista. Exatamente. Muito da hora. Essa magia é muito foda. Como eu disse a vocês anteriormente... Peraí, deixa eu falar. Como eu disse a vocês anteriormente, vocês deviam ir embora daqui, não acha? Não vale a pena morrer por um povo que nem é o seu? Vocês têm certeza disso? Hoje não é uma questão mais se for contra você, seu maldito traidor. Você traz. Não é uma questão de povo. É uma questão de resistir ao mal. Eu vou vir até aqui e dar um tapa no... com a ação da velocidade no Kirei. Já que eu tô com a mão vazia. A mão que tava o martelo tá vazia. Tá bom. Kirei, você toma um tapão e acorda do seu transe de fascínio. O que aconteceu? Magia. Por isso que eu não gosto. Eu vou... quantos quadrados eu tô?
Deixa eu confirmar qual é o alcance. Mas você já acabou seu turno, né? Ou você vai citar outra coisa? Não. Eu tava com o nosso. Alcance médio é quantos quadrados? Acho que é 18, se não me engano. Por incrível que pareça, tá full HP ainda. É 30 metros. É, médio é 30 metros. Médio 20 quadrados. Eu vou lançar um relâmpago no cristal. É 10 ou é 20? 20 quadrados. 30 metros ou 20 quadrados. Mas 30 metros são... Ah, tá certo, tá certo. Beleza, manda aí. Unlimited power! Se bem que, médio, eu não vou jogar um relâmpago, eu vou jogar uma bola de fogo. Tá. Funciona. Bom? É o mesmo alcance. Vou gastar 4 PMs pra subir o dano dela pra mais 2. E vou gastar 1 pra grande ativação. 10. E bola de fogo mais 3. Teoricamente, é quando o Roll 20 quiser. Uma hora ele vai, mano. Só ter fé, mano. Quando for, também vai spam. Você clicou quantas vezes? Várias. Meu Deus. Jesus. Deve 30 bolas de fogo. E assim ele quebrou a dimensão do Outshift. Cara, inclusive... eu tô feliz que esses bichos não me bateram aqui. Já tô satisfeito já. Ele não te bateu, vô. Vamos no manual. Já que não tá indo via macro. Daqui a pouco vai tudo de uma vez só, Vlau. Calma, que eu acho que eu sei porque não. Eu fiz isso. O cara não sabe rolar o dado, mas é foda. Não, é que eu copiei a macro pronto. Tava pensando em comprar uns dados aqui pra casa. Mas é. 6D6 mais 4D6. Achei uma coleção bonitinha. E barata, incrivelmente barata. Eu lembrei que eu tinha isso aqui pra usar. Eu nem entendi. Tá porra. Ok, com essa bola de fogo, o outro. O cristal ele explode ali junto com um pedaço da estátua. Acabou, e esse corruptor aqui ele desaparece, sobrando só o último. E agora, depois de tudo isso, finalmente sou idiota. Dada a situação, que você está mais uma vez enchendo o saco do rato, e fala: Gnhadas! Peguem eles! E aí as gnhadas vão virar pra você aqui, parece que eu tô. Puta que pariu! 2, 3. Muitos ratos! 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eles vão dar disparada, vão vir com tudo. 5, 6. Calma aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Só isso daqui. Isso aqui vai dar uma investida em você, Tony. Certo. Aí precisa achar a ficha. Fizeram então, mais 2 aí no negócio. 16. Não passa e também. Top. Resistência ignora. E esse daqui, ele vira pra cálice caído. E ele vai desferir um golpe das lâminas. O cálice tá com menos 5 na CA de prevenir. Fibre forte. Beleza, vocês veem o bicho ali com as duas lâminas apontando para baixo, como se estivesse finalizando alguém, vai. Mas vocês sentem que alguma coisa ainda tá resistindo ali. E Calisto, aquela dor que foi para você desde dentro do seu corpo tá aguda, velho. Alguma coisa tá saindo de dentro do seu corpo. Ok, vai ter que explodir a armadura, né? E agora. Esse braço quebra. É você, Calisto.
Deixa eu só reduzir minha vida. Eu tomei quanto de dano? Se você reduzir pela metade, 14. 14, né? Ok. Pronto, já diminui aqui. Aí pra levantar, você pode gastar de movimento e bater com a patrão. Certo. Na verdade, eu consigo pegar um item que estaria nas minhas costas e arremessar. Caiu do chão. Eu deixo. O que você tem aí pra arremessar? O escudo. Escudo. Porra. Capitão América! Nossa. Caralho, velho. Eu tenho um escudo pesado reforçado. Tá. Calma. Posso separar a redução de dano aqui? O intuito é pra acordar o. Não, eu sei. Ali. Mas assim, jogar um escudo pesado do jeito que você tá vai ser um pouco difícil, mas pode. Você fala no caso caído ou fraco? Caído. Porque, tipo, é um escudo pesado, né? É um bagulho pequeno. Se fosse um broquel, por exemplo. Steve Rogers. É o quê? É teste de força ou é teste de atletismo? É pontaria, na verdade. É pra acertar um amigo. Pior que tem nas novas versões do fermento, tem dano de escudo. Tem como bater com escudo, tem como ser capitão, né? Tem a build inteira, é só focar no escudo. É, pois eu vou me levantar então. Tá, na levantada ele só te dá uma mordida de brinde. Mano. Oi, Giga. Deixa eu reduzir de novo aqui. Eu vou e falo, querido, consegue lá ajudar a Calisto? Pode deixar os bichos. Tem certeza? Eu tomo 7. É muito rato. Pode ir. Tá, e eu ando perto, até perto do rator. Beleza. Eu acho que eu consigo chegar ali, né? É, no caso você usou o movimento pra levantar, né? E eu uso a padrão. Eu uso a padrão pra andar de. Tá bom. Okay. Arati está dormindinho. Rator ainda está dormindinho. Carnossauro também está dormindinho. Fascinado. Kirei, o que você faz? Gastar mana, né? Como sempre. Porque daqui eu dormi por 5 anos depois com Kirei, depois disso aqui. Não. Vou gastar 5 PMs. Não, é 6. Pra transformar em alcance longo. Então essa magia foi. Você vai pular até pra agora. Onde? Pra onde agora, você vai pular? O lado do bichão. Vai ter que ser mais específico. É, qual o bichão, né? O bichão que tá quase morrendo, chamado o que é o Vermilor. Ah, tá. Ok. E agora. Lapada seca. Tem a velocidade ainda. É, tá complicado. Daqui a pouco a mana vai embora. Daqui a pouco já tem. Já tá durando mais. Minha mana faz hora extra. É foda. Ainda bem que são 2. Agora demorou pra carregar. Só aumentou 1. Arrei ataque. É, esse corte infelizmente não foi suficiente pra você cortar o bichinho e ele só se esquiva com o corpo esguio dele no seu movimento. Cartora, que tá dormindinho. E ação lendária. Vamos de. Nossa, que a gente vai pro circo, nossa. Deixa eu fazer aqui agora. Manda outro raio. Seria meio idiota ele mandar o raio de você de novo, né? Nada, só ele vai mandar aqui, deixa eu ver. Se for mandar raio, que mande nele lá, não em mim. Kirei. Você vê em cima de você surgindo a mesma nuvem que atingiu o trono. Certo. E cai o relâmpago dimensional na tua cabeça. Reflexo. Campo de força. Eita porra, o que isso faz? Gastando um PM a mais pra reação e reduzo 30 de dano. Olha, você toma só nada, de boa. Então, cara, vem aquele relâmpago na sua cabeça.
assim, vê o escudo, assim como... Agora eu vou parafrasear uma cena que eu gosto muito aqui. Assim como quando um Balrog bate no escudo do Gandalf, você vê o fogo lambendo o escudo dele e destruindo o escudo. É o que acontece com você, só que o seu escudo fica com 2 de vida. Ele some, é só na reação. Só aparece. Beleza. E agora é você, Trigolinho. Sou eu. Você e o seu grupinho de ratos daí. Ah. Eu quero dar um desengage pra sair de perto, vindo pra... Calma aí, mas vai cair só sozinho aí, velho. Você tá voando? Estou. Ué, então só ir pra cima, não é? Eu venho até aqui, usando o desengage. Calma, você tá no meio dos quadrados, tá aqui. É, venho até aqui. Nesse daqui. Fica no meio do quadrado, ou você escolhe um quadrado. Isso. E vou jogar uma bola de fogo. Ok. Vou gastar. Qual que é a área da bola de fogo? 3x3, né? Não vou lembrar agora. Raio. 6 metros raio de raio. Raio 6. 3, 6. 6 metros de raio, ou seja, é grande pra caralho. Dá pra pegar em todos. E eu vou gastar mais 2 PMs. Pra assumir mais um dado. Uhum. E eu. Bola de fogo, 2. Ok, você joga a bola de fogo no centro das ninhadas ali e você vê todos os ratinhos saindo correndo, pegando fogo, tentando se jogar no vazio aí desse reino que vocês estão, pra tentar se salvar, mas sem salvação, todos os ratinhos caem mortos. Amém. E nesse momento eu tô igual num gif. O anão todo escamoso. É, o anão todo escamosinho. E agora são os monstrinhos. Os monstrinhos... Esse daqui, inclusive agora que virou turno, essa fumaça que ela some. Cadê o negócio? Ô, monstrinho. Eu perdi o negócio da fumaça de novo, amigos. Sem problema, amiga. Aquele ali, achei, ó. Achei. Nossa, morri sem querer, desculpa. Esse daqui, ele vira pra vocês. E ele solta... O bafo na pestilência nos três. Eu vou embora daqui. Salto dimensional como reação, vou teleportar pra 1,1 metros fora. Pra onde você vai? Plano, pra outro plano da existência. Pra trás dele, se possível. E aí, Arad, como é que tá aí no soninho? Eu tô olhando o rato aqui. Deixa eu ver se dá pra levar alguém comigo. Deu minha descrição na magia. Olha eu aqui, ó. Como reação, vamos ver. Como é reação? Não sei se dá pra eu gastar mais um PM e trazer alguém comigo. Alguém tá em toque comigo? Se tiver em toque eu consigo, mas se não tiver, não consigo salvar. O que é um toque? Toque. Toque. Ah, o rato ele não tava, porque você tava mais pra cima. É, mostra. Se eu ver aqui. Então você vai sozinho, amigo. Talvez o rabo do dinossauro. Leva o rabo. Então, Hattori, você não... Eu tô fudido. Você passou no teste? Você tomou esse bagulho também, né? Então... Tomei e eu passei. Eu passei o teste. Você tá imune por um dia. Não, você tinha dado a volta no bafo, não foi? Não, eu não. Eu fiquei imune, pô. Eu passei. Ele passou no dele. Quem não passou no outro? O Calisto não passou. O Calisto. Mas você toma o dano mesmo assim, viu? Você pode fazer o teste. Ah, não, beleza. Qual que é o dano? Faz o teste pra mim só pra ver se você toma metade. Calisto é vontade, também, né? Vontade, de novo. Você toma os 18 mesmo, Ratone? Aí eu acordo, né? Você não tava acordado, viu? Ah, não, agora você acordou com o tempo de verdade, realmente. É.
É, Calisto, vamos à roleta. O número 11 está proibido. Deixa eu ver aqui o preço que a gente tem no barco pra gente conseguir magia de restauração maior. 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Calisto, você também começa a notar que a sua pele ela começa a ficar escamosa, avermelhada. E sua pele começa a ficar corrompida. Você vê que a sua aparência humanoide ela começa a ser afetada. Você fica estranha aos olhos mundanos. Oh, como você eu tava não se reconhece aí. Mais. E agora. Perde mais um carisma, hein? Ok, já coloquei. É, como e eu tava você soma dois. Ah, você soma um bônus porque você já tem outro. Já tem outro poder. É você, Calisto. Como? Agora é quem? Você. O Hattori acordou? Acordou. Uhum. Aí eu tomo um susto, porque né, eu tava dormindo e não vi o que tava acontecendo com ela. Aí ela meio que ficou estranha, né? Ah, filma o Shrek do seu lado. É. Ah, eu dou uma investida no bicho e saio gritando. É. Putz, grila, bicho. Eu tenho que trocar os dados traços por um D20 em vez de um D4. Cara, você tem noção que os meus dados não passam de 12 quando eles passam é pra ser uma falha crítica? Calisto, então, você sai correndo para dar a investida do bicho, porém no momento que você prepara para levantar o braço para desferir o golpe com seu machado, você sente a pontada do que aparenta ser um novo membro que surge dentro de você, vindo da sua barriga com muita força, e você tipo, por um momento perde toda a força e você meio que interrompe o seu ataque. Ok. E agora. Arate dormidinho, Hattori está acordado. Ô Zang, se eu interrompi o ataque, eu gastei a mana ou não? É que você, tipo, você realmente já estava preparado para bater. Você já gastou, entendeu? Tá. E okay. Aí, como na hora que você ia desferir o golpe, você está voltado e não consegue finalizar. Mas a energia acaba sendo gasta, mesmo assim. Uhum. Beleza. Eu vou aqui para trás dele. E vou usar o meu golpe. Forte. Poderoso. Nem vi onde você foi, que você subiu. Ah, tá. Aqui atrás dele. Tá. Toma! Beleza, puta 56 de dano. Bem. Você já vai se arrepender de ter me acordado. Acho pronto. Já se arrependeu de ter jogado o Raim. E ele ficou em silêncio. Ok. Ele tá concentrado ali, mano. Não tá falando mais nada, não. Eu falo... O cara toma 56 de dano, então. O que você falou? Eu tô continuo xingando ele agora que eu acordei. Maldito velho. Traidor do seu nosso puta. Isso é invejoso. Mesmo que vocês saiam com vida daqui, muitos de vocês já vão levar essa aventura pra muito além daqui. Quem sabe até quando vocês entrarem na próxima cidade... Vocês não sejam caçados como aberrações. Olhe pra sua cara. Você vem me chamar de traidor? O que um anão diria vendo você agora? Você pertence claramente à cidade dos seus primos que abraçaram a verdadeira essência da vida. O caos. E você vai se tornar um deles logo logo. Ô Leandro, esses seres aqui que a gente tá enfrentando, eles somem... Eles são, tipo, carne mesmo e tal. É, esse aí que você tá cortando tá saindo sangue normal, esse daí. Sangue esverdeado. Então eu vou falar pra ele, não se preocupa, a gente vai levar sua cabeça como prova. Quando você dá esse corte da... gritou, né? Você acaba cortando ali uma das pernas da criatura com seu tornado. E ele tá agora meio que com penalidade aí de se defender, porque ele tá sem equilíbrio. Ah, então melhor ainda, eu pego a pata dele, ó, levanto, ó, a gente vai levar como prova, relaxa. E agora o Carnossauro tá dormidinho. Kirei, teleportou pra cá do bicho. Cacetei ele, pera ainda. Gastar os restos dos PM aqui. Tô sem que é divino, mas eu tô com tudo aqui ainda. O resto sobrou. Que é divino foi com Deus. Literalmente. Vamos lá. Primeiro ataque. Vamos lá. Algo bom, Deus. Ixi. Tá complicado. Os dois ataques não conectam, apesar do bicho estar caído no chão ali, com penalidade. Você não consegue acertar um ponto que ele não conseguiu bloquear com o rabo dele. Próximos.
É, o... Esse aí já pega melhor e você vai lá e corta o rabo dele fora, impossibilitando que ele consiga bloquear e que faça o ataque de rabada também, causando 48 de dano. Ok. Beleza, agora... Cartura aqui dormindo. Trone e... Eu. Só deixa eu rolar um dadinho aqui pra meu negócio. Tá, vai lá. Eu vou vir dar uma investida dando soco no Cartura aqui. Um murrão. Pô, tomei um murro ainda. Beleza. Eu vou pegar o... O escudo e jogar no Carnossauro pra acordar ele. Mas você veio daqui. Você anda quanto? Em voo? 12 metros. Tá. Beleza, então, Cartório, você toma um soco na sua cara de um anão voador e faz agora um contaria então que você tem que acordar o Carnossauro. Que você usou movimento, você usou padrão pra acordar o Cartório. Você tem mais uma ação? Eu tenho a da velocidade. Eu dei a investida, que é completa, e eu tenho a da velocidade. Tá, aí. Beleza. Faz pontaria. É. Tá fácil. O bicho é grande, velho. Uhum. Puta que pariu, mano. Que pariu. Mas aí também você não ajuda, hein, amigo? É, rejoga aí, aproveita que eu já acordei. Era isso que vocês estavam esperando, né, amigos? Ai, rejoga. Até demorou pra acordar. Aham, rejoga. 2 dígitos, será que foi 10 de novo? Ok. 15. O escudo acerta ali o corpo do Carnossauro e ele já acorda virando putaço de rugido pra você, Dror. Eu só aponto com a mão pra trás. Ele tá olhando pra você, velho. Você jogou o escudo nele, velho. Sabe o negócio de surto primitivo que tem no Warhammer, então? Ele ataca a criatura mais próxima. Quer medir? Bicho. Pera aí, bicho, dá uma olhadinha aqui, calma. Mas próximo é um... Ô, caralho, como assim? Cara, eu não sei, se sei que eu não como tô mais é próximo, essa Deus pica não é minha. O Overlord tá um quadrado. É, aí eu... Nem só permite, agora... ele vai no mais próximo, se é no caso do Overlord. Bom, esse daqui ele vai virar pra quem bateu mais nele agora, que foi o Hattori, que é mais dano nesse turno. E me esqueça vai... isso. Cadê a ficha dele? Achei. E vai dar uma lâmina, que é o que ele tem. O braço, o rabo não tem mais. Acertou, né? A lâmina, você já tinha feito o teste de fortitude? Não lembro, sinceramente. Ele fez também. Ele fez todos os testes de fortitude. Foi o que mais se fodeu. Ele mais se lascou. Toma aí 21 de dano pra casa, uma lanhada. Não, você não ganhou pele bizarra, um braço, uma outra pele bizarra. Sabe o que falta pra você, amigo? Salto dimensional. E acho que... É isso, você tem esse carinha agora. Agora... Arate dormidinho, Hattori. Vou dar mais um golpe nele, né? Vou pegar um refri. Vou pegar um refri. A magia que puxa o jogador da tomada. Beleza, mais um corte dando 33 de dano. E você vê que o bicho começa agora a dar uma... Já tá fudido, dá pra ver visualmente que ele tá fudido. Mas ele começa a dar mais indícios que ele tá caindo de vez. Esse bicho é uma esponja, só aguenta dano. E agora... Cadê? Carnossauro. Olha lá, já até ativou a patinha. Carnossauro. Ele acorda no susto, tomando uma escudada. E ele pula na direção do escudo que foi jogado nele. Que afinal esse bicho ele não está taria. Ele não é simplesmente domesticado, ele é uma criatura feroz. Certo. Até o momento os inimigos estavam claros, mas a partir do momento que você ameaçou ele, por mais que seja não a sua intenção, dá pra entender a razão, né? Pô, não joguei forte, eu só fiz um patão com papai. Mas é um animal selvagem que acordou assustado. É. E ele tava virado pra você. Se você quiser, você pode tentar falar pra ele isso. É, só você se entende humano. Ele te dá uma investida, correndo até você, e junto a isso daí, ele dá a cabeçada. Acertou os dois, né? Aham. Uhum. E aí, tá vivo ainda?
Calma. 29. Deu 35 ao todo. Ah, não. Sua redução vai nos dois, porque quando não eu vejo esse bicho vindo pra cima aí e tudo mais. É. O que eu sei dele quando ele entra em surto psicótico? Pode fazer um conhecimento aí do seu povo. Então, quando criaturas primárias, essas feras primárias do seu povo entram em surto psicótico, é normal realmente ela atacar. A primeira coisa que ameaçou ela, porque ela não tá raciocinando direito. E até mesmo vocês, mesmo o lagarto, um pouco tem disso, a sua casta mais guerreira. E você entrar no surto psicótico e sair só batendo o que tiver perto de você, sem pensar no que tá acontecendo. E normalmente quando a hostilidade cessa, isso passa. É uma questão de tipo, não revidar, sabe? Mas se você revidar, ela continua. Tá, o primeiro vai como é que tá o crone de vida? Quando... como é que tá seus ferimentos, Trone? Gravíssimo. Gravíssimo. Ele tá mais que deixa eu dar uma olhadinha aqui. Ele... Não fala valor, hein? Aproximou de dar o ataque. Quando você acordou, já viu o Trone quase caindo. Portas das mortes do Dark Knight. Só queria perguntar uma coisinha, Trone. Eu lembro que você comentou, turno atrás, que esse número que tá na sua ficha é o que tinha sobrado da sua vida. Eu lembro você falando disso. Sim. Você subtraiu já esse ataque aqui? Os dois atuais, sim. Acabei de colocar. Trone, tá gravado. Não, acabei de colocar. Você tá mentindo pra mim, eu vou clipar. Eu escutei no turno passado você falando, sobrou tanto. E esse sobrou na sua ficha. Sobrou 10. E agora você foi atacado de novo. E não mudou nada? Não, eu acabei. A gente tava subtraindo, tava fazendo. Ah, bom. Então o Trone está desmaiado. E 10 no segundo. O Trone está desmaiado no chão, amigos. E aí, no momento que você cai no chão desmaiado, o Rato Chifrudo comenta: que irônico! A ajuda que vocês trouxeram será o fim de vocês. Isso não podia ser melhor. Eu sei que o Carnossauro ele vai parar agora, né, Zane? Provavelmente, porque como ele não tá mais revidando, ele vai considerar que tipo, ele ganhou o combate, sabe? Uhum. E aí ele vai focar agora no próximo alvo de hostilidade. E agora é você, querido. Porra, Robson. Agora ninguém elogia ele, né? O que te matou ali, quase. Realmente, né? Boa, Robson. Tem que elogiar até nós, né? Tem que trabalhar com a animação assim. Cadê o biscoitinho dele? Cada biscoito dele, né? Tá no chão ali. O biscoito dele foi. Tá no chão ali. É o cookie. Ai, meu Deus. Ok, mais 34 de dano e o bicho está fudido, meus amigos. Agora acabou os PM. Vai ser ataque normal. Vai ser triste agora. Cartora, que você? Calma, eu tenho mais um tá ataque. Tá na hora de fazer a cena. Ah, tem mais um? Ataque normal. Ai, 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 ai. Acabou os pênis, zerado. Você, a hora mágica do Kane ir embora. Então é o 26, você tá com mais 2 flanqueado, tem mais alguma coisa? Tá flanqueado, então tem mais 2 de dano e mais 2 de acerto do Valentão. Tá, então você no caso não acertou o segundo, só o primeiro, beleza. Apesar do bicho... Ah, não, se bem que o bicho tá com penalidade, não acertou sim. Ele tá fudido no chão. Molha! Beleza, cada vez mais se aproximando do seu fatídico fim. E agora, Karturak. Você vê que o Carnossauro derrubou o seu companheiro com uma cabeçada e jogou o anão no chão, na sua frente. Ah, quando ele joga assim, Zang, eu imagino que ele deve ter familiaridade, aproveitando que eu também sou lagarto e tudo mais. Sim. E... Eu olho pro Carnossauro, tipo, não é uma empatia, não é algo, acho que não precisa, não é nem teste que eu vou fazer. Uhum. Mas eu olho pro Carnossauro, tento chamar a atenção dele e, de alguma forma, tipo, apontar pro rato, pra fazer ele focar em outra coisa. Você vai fazer tipo o cara do Jurassic World lá com os Velociraptors. A mãozinha na frente. Beleza. Né? Eu vou tentar do tipo, ah, aproveitando que ele, tipo, conhece meu povo, né, ele... Eu sou Lizard também, tipo, não, eu sei que eles acabam se matando entre eles, inclusive. Só a título de narração, faz pra mim um adestramento, porque seu povo realmente adestra esse bicho. Então eu vou deixar você fazer adestramento. Ok.
Apesar do bicho estar em surto psicótico, quando você começa a fazer os sinais para ele que você já viu do seu povo, já que você tem conhecimento sobre isso, você tem mais facilidade para dar os sinais que ele precisa para ele entender que o trono não é uma ameaça e para ele focar em outra coisa. E depois você vê que ele começa meio que a sair de perto do corpo do trono, e aí ele meio que vira para você meio confuso ainda do que está acontecendo. Mas conforme você vai fazendo os sinais, aí ele começa a virar bem devagarzinho o corpo em direção ao outro alvo. Tá. É, esse negócio que eu fiz, ele é uma ação padrão, uma ação do quê? Você usou uma perícia pra fazer uma ação, então seria uma ação... Padrão, então, né? Adestramento? Boa pergunta, velho. Deixa eu ver aqui. Cadê a Calista nesse momento? Ela que manja dos Paranauê? Né? Adestramento, acalmar animal... Ação completa, tu fala aqui. Ou comandar, ação de movimento. Ah, mas eu não sou treinado, deve ter sido uma completa, então, né? Sendo adestramento só pode usar se for treinado. Não, mas eu deixo de usar um monte de perícia que não é treinado. Exato. É, que foi uma exceção porque, né, por causa do... Mas eu acho que pode ser a de movimento, porque é um negócio que seu povo já tem costume, que é um bicho, isso pelo bicho, tá? Não pela ação. Eu considero a de movimento. Tá. Quer dizer, então, essa criatura. É. Quando ele virou o Zang... Eu me abaixo na frente do assim, tipo, fico na frente do Crone, né? Pra ele não ver. Meio que vou embaixo dos rabos, ali não tem problema se levar umas rabadas. É, pra, tipo, realmente tirar o foco do Carnossauro, e eu viro na boca do Crone uma poção. Uma poção de cura de 4d8. Tá, Crone cura 23. Aí quando eu vejo que ele começa a retomar, eu só falo, shh, vou pra ele ficar quietinho por enquanto. Na hora que vocês jogam a poção aí pro Trone, o Hatfield, ele vira olhar pra você e ele fala, quem falou que você podia roubar a minha presa? Quer dizer, a presa do amiguinho de vocês. Ele estava praticamente acabado. Você não tinha o direito de tirar a morte dele. Já era praticamente certo. Por que prolongar o inevitável? Eu não entendo vocês mortais. Você fala demais e você me deve uma lança. Quem falava demais está no chão agora. Eu só vou ignorar, já dei o meu recado. Lança? Quero minha lança. Que lança? Vou ignorar ele, porque eu... Se ele estivesse do meu lado, eu mordia ele, Zang. Ah. Você pode ir lá morder, se quiser. Não. É, não parece ser muito bom aqui, ó. Crone, você. Não é o Crone não, né? Foi sua ação agora, pô. Ah, é Crone que eu sou primeiro. Crone. É verdade. Eu quero continuar no chão parado e meio que arrastando no chão e no sentido Arate. Ok. Sem tentar chamar muito pessoal do Carnotauro. Só aí na... Devagar. Beleza. Eu ando 4, se eu contar o normal. E eu quero dar uma sacudida no pé do Arash. Você quer puxar pra ele tipo uma aparição. É só pra. Uma sacudida, tipo, não puxar, mas dar aquela tremida na perna dele. Arash, do nada você sente ali no seu pezinho uma entidade puxando seu pé à noite, velho. Eu só vou fazer assim, um símbolo de silêncio. E você olha pra baixo e você vê o Trone assim. Não tá tão fudido quanto ele tava antes, mas você vê traços assim, de alguém que apanhou bastante, mas se recuperou por meios aí de poções, okay, algo do tipo. Okay. E agora. Agora são os monstrinhos. O último que bateu decentemente aqui alto foi o Kirei, então Kirei você da vez. Puxou o Agro. Vai tomar ali uma mordidinha. Tá certo. 22. Perdi meu perfect, droga. Hã? Perdi meu perfect. Não tinha tomado dano ainda. Ah, então toma aí 22 de dano pra levar de brinco pra casa. Droga. E agora é a Calisto. Vai, Calisto, é agora, hein? É... Eu não vou bater nele. Eu vou que dar confia, um... Que confia, cara? Hã? Não. Ah, não. Eu vou não, dar não, um... Não. Brincadeira, vai lá.
Eu vou dar um atletismo pra correr até o trono. Mas você viu que ele já deu poção pra ele, né? Mas ele... poção grande. Eu creio que ele, sei lá, assim, fora, saindo do jogo. Eu tenho que ter, sei lá, com 5 ou 10 de vida. Se eu... você o pode rato... fazer... Uma coisa, o rato parou de lançar magias. Consegue chegar à conclusão que ele parou de lançar essas magias porque ele destruiu a última estátua? Ou ele só mesmo esqueceu de fazer isso? Pode ser que ele também tá... como eu explicar isso narrativamente? O bagulho da Ricard. No cooldown. É, tipo, tá o cooldown do bagulho, tá ligado? Porque essas magias de Covil, elas recaem com um determinado valor. Isso eu peguei com base no D&D. Pra fazer ficar mais dinâmica a briga. Ok. Mas se você quiser, você pode fazer uma percepção pra olhar os ferimentos do Andor de sentado. Beleza, fazer uma percepção. Mas com certeza vai sair menos do que 12, então, né? Passado. Vai sair 20 crítico agora, tá vendo? Você confia? 20, mas foi crítico. Saiu um 17, tá bom. Cara, olhando assim de onde você tá os ferimentos do clone, não parece que ele tá ferido gravemente, tá? Então não é uma coisa assim urgente que, já que não tem nenhum inimigo perto dele no momento, que se ele tomaria um ataque ele morreria, por exemplo. Tá, eu consigo pelo menos sair desse miasma aqui. E bater inclusive, nele. Inclusive, esse aí só é drão. Perdão, eu esqueci de tirar. Esse aí subiu. Que já virou o turno. Mas não era 3 turnos que esse negócio durava? Não, esse outro. É outro. Esse aí foi o último que saltou. Tá, então pera aí. Ah tá, então posso ficar aqui. Pode ficar aí, de boa. Está em suas mãos, o bicho caindo. Eu consigo tomar uma poção e bater? Poção sim, é poção é... é de movimento, né? Ação de movimento. Só bálsamo que é completo. Tá, então deixa eu dar uma poção de mano aqui. 2, 3, 4. Lá vem. Lá vem. Água. Não lá faz... Ó, foi boa a poção. Essa aí não tá estragada, vambora. A poção tá estragada, mas meu crítico foi ali naquele 4 ali. Não, vai sair outro, confia, mano. Uhum. Seu grupo confia em você, Calixto. Certo. Não confia, grupo, vocês precisam motivar, velho. O anão tá no modo silêncio, caindo no chão. O anão tá na posição do Yantia. Confio eu que acredito em você. 32. Calixto, você se levanta depois de todo esse baque que você teve, praticamente o único sobrevivente dessa zona que teve. Por você, o grupo pode estar vivo. Graças a você. O grupo permanece de pé para viver mais um dia na batalha. Porque você desfere um corte no bicho que está caído no chão, que já estava bem danificado, e corta com seus cortes solares e queima as costas do bicho num calor que você praticamente descarregou ali toda a sua fé, todo o seu ódio em direção a essa criatura caótica que feriu seus amigos, seus companheiros. Você teve suas diferenças com ele por N motivos nas aventuras passadas, mas nada disso importa quando vocês estão no campo de batalha juntos. O que importa é que vocês vençam e triunfem juntos. E com esse ataque que você dá uma lanhada nas costas do bicho, cortando profundamente ele e dividindo a criatura para quase 2 pedaços. Só não foi 2 porque não gritou. Mas o bicho cai bem ferido no chão, quase uma parte soltando do corpo pro lado e a outra pro outro, e ele cai no chão. Morto em agonia. E o rato chifrudo também começa a guinchar de dor, gritando: não é possível! Vocês. Eu tomo um grito. Isso é quando eu vejo o bicho caindo. Vocês atrapalharam meus planos. Mas podem ter certeza. Eu vou voltar ainda. E quando eu voltar, eu vou lembrar de cada um de vocês. Eu vou atrás de cada um de vocês. E se vocês tiverem alguém que vocês consideram importante na vida de vocês, pode ter certeza que eu vou atrás dessa pessoa também. Agora, a minha influência pode ter diminuído no mundo. E os meus servos, com certeza, não são os melhores. Em questão de inteligência, eu tenho que admitir isso. Ainda mais sem eu conseguir liderá-los desse lugar. Mas agora, todos vocês, vou tirar vocês daqui. Agora! E vocês veem que das 4 estátuas, que mesmo quebradas, começa a emanar essa miasma que vocês estavam tomando dos avatares. E ela começa a cobrir o chão inteiro. E no momento que ela quase toca em vocês, vocês desaparecem. E vocês aparecem de novo
nessa bagacinha aqui que vocês estavam antes. Vencemos ainda. O escudo volta junto com o arremesso. Perdeu. Perdeu. Ficou no plano do. Já era o escudo, mano. Que escudo que era? O escudo do seu povo. Que foi? Acabou. Tava na mão. Calma aí, tô faltando uma miniatura que tá perdida aqui. Cadê o resto? Caraca, aquele escudo era muito top, velho. É que eu queria. Eu, de qualquer forma, ia devolver ele. Tá faltando alguém aqui. Bom, ali agora é pro dono do escudo aí. É, tá camuflado. Quando vocês voltam pra sala do templo, o Chico Atio, ele fala pra vocês. Muito bem, aventureiros. Eu tive que trazê-los de volta antes que as coisas piorassem. Eu sei que foi um combate difícil, mas o objetivo da missão foi cumprido. E não poderia exigir mais de vocês do que isso. Então podem ter certeza que eu estarei com vocês, conforme prometido, na batalha que virá no futuro. Agradeço a todos vocês. E eu sei que os artefatos que levaram podem ter sido úteis na batalha. Então fiquem à vontade para levá-los em suas futuras jornadas. Que eles sirvam como serviram meu povo. Muito bem. E espero que vocês consigam destruir o mal que se aproxima do leste. Contem com a gente, aventureiros. Calisto. Oi. A dor está latejante dentro de você. Já tá, seja o que já, pra você já se sente que é um braço. Uma coisa saindo de dentro de você. Não chega a ser insetoide, igual fala no livro ali, né? Mas imagina um braço assim, como se fosse meio que tentaculoso, sabe? Tá. Eu olho assim pro lado do pessoal e digo, bem, o que eu tinha de fazer, eu fiz. Como creio que o sacerdote já saiba, irei me ausentar. E já que todos escapamos, as relíquias estão em um baú aqui dentro das tumbas. Vocês vão encontrar facilmente. É o primeiro baú que está ali na porta. A única coisa que eu peço é que quando encontrem alguém da minha raça, pensem pelo menos um pouco antes de só tomar uma decisão drástica. É só isso. Aí eu olho pro Cartório e digo, era isso que eu iria fazer. Não tenho motivos pra lhe ferir. Somos irmãos de guerra, então por que faria isso? Mas bem, querendo ou não, minhas virtudes atrapalham o grupo. E eu estou querendo não marcado pela corrupção. Devo ter de resolver isso também. E vou andando, sem muitas delongas a mais. Mas... Aonde está indo? Paladina, aonde está indo? Devo retornar ao meu templo e ver o que faço com o que me aconteceu. Mas vai retornar como daqui? Vai voltar como? As nossas desavenças são realmente o que você falou. Coisas de, talvez, raça. Faz muito tempo que eu não encontrava ninguém da minha raça, Calisto. E em relação a tentar invadir o templo, isso daqui é o único resquício que eu tenho há muito tempo. Inclusive antes disso tudo acontecer, faz muito tempo que eu não vejo ninguém da minha família. O último que eu vi, ele se sacrificou para que eu pudesse embarcar no navio e vir para essas terras. Tanto é que um dos meus objetivos é, de fato, conseguir retornar à minha terra e restabelecer tudo que, talvez, encontrar meus pais e restabelecer a nossa tribo, que provavelmente deve estar, né, como nós conversamos com o Avatar, deve estar em algum lugar, escondido em algum lugar da floresta ou algum lugar daquelas terras, eu não sei ao certo o que estão fazendo. E... você defende a sua casa e eu também defendo a minha. Só que aqui é o mais próximo que eu senti da minha casa e
Eu tomei sim aquela decisão de matar alguém que estava tentando invadir e destruir o meu povo. Eu até tento entender a sua causa, a tua bondade, tudo que você faz para todos, e inclusive aquilo que você fez com os piratas no meio do mar, mas aqui as coisas são diferentes. Aqui foram diferentes, mesmo ele tendo se rendido, por algum momento eu me tomei pela raiva de ele estar tentando invadir, ou até mesmo a pretensão de tentar retornar aqui e conquistar tesouros nossos, ou até mesmo fazer o mal para qualquer pessoa, qualquer lagarto do meu povo. Então eu peço que, se você conseguir deixar essas desavenças de lado, em momento algum você foi um fardo pro grupo. Claro que nós temos desavenças por conta de religião, mas eu não gostaria que você se retirasse desta forma, inclusive neste lugar. Você é muito importante para muitas pessoas e aqui você faz toda a diferença. Então, se você puder reconsiderar a sua decisão, é o que eu posso te pedir. Agora, se você estiver certa disso, com certeza eu não vou te tratar mal, não vou pensar que você foi, de certa forma, egoísta, algo do gênero, porque eu entendo o seu lado. Então, a decisão novamente é sua, mas eu peço que reconsidere. Eu olho pra ti e digo, bem, infelizmente já tomei minha decisão, mas lembre-se, você tem a marca da minha família. Logo, se mais à frente necessitarem, lembre-se, a minha casa sempre está aberta. E me permite algumas palavras antes da sua ida, Calista. Diga. Eu não estou acompanhando esse grupo há muito tempo, mas do pouco tempo em que eu estou aqui, eu pude ver claramente como cada um de vocês impactou a vida do outro, mas não só isso, também o modo de pensar, os costumes, as culturas, as crenças. Eu sou um homem lagarto dessa tribo, dessa cultura. Nós estamos aqui nesse templo, mas eu cresci em um mundo completamente diferente. Eu cresci entre elfos, eu cresci entre a nobreza, eu cresci entre pessoas que não só pensam diferente do meu corpo, do meu povo, mas que tem uma estrutura biológica mesmo diferente. E isso me trouxe problemas ao longo da minha vida. Vocês conseguem ver em alguns momentos durante os combates que eu acabo cedendo a crises de raiva. E isso não é algo que eu me orgulho. É um momento em que eu acabo cedendo algum instinto primordial da minha espécie. E algumas vezes tomo ações que eu me arrependo. Mas o tempo em que eu fiquei aqui com vocês, eu aprendi muita coisa. O tempo em que eu estou aqui conhecendo quem é o meu povo, eu aprendi muita coisa. E eu tenho certeza que os seus modos, a sua crença, a sua cultura também impactou a gente. Nós, ao menos eu, posso falar por mim, ao menos nunca vi você como um peso, um fardo. Muito ao contrário. A sua luz sempre iluminou o nosso caminho e protegeu a gente em inúmeras situações. Então, eu sinceramente me sentiria um pouco mal se eu não pudesse ajudar você também nesse momento em que você está passando por uma dificuldade. O que ocasionou com você, especialmente agora, com essa corrupção, é algo que todos nós temos um pouco de responsabilidade sobre. Então acredito que nós podemos te ajudar com isso, se você assim permitir. E aí, eu gostaria muito. Eu olho pra você e agradeço a atenção e carinho que me tem, mas é algo que venho pensando há um certo tempo, e eu não me juntei ao grupo para auxiliá-los. Eu nunca fui uma escolhida para trilhar esse caminho, mas não pensem como um adeus, pensem como um até logo. Não estou negando ajuda caso venha uma necessidade grande, apenas acho que devo alinhar meus pensamentos com as minhas virtudes, já que por muitas vezes acabei impedindo de tomar algumas decisões. E eu não sou a líder do grupo, então creio que por enquanto é o momento de ir. E eu saio andando, Zayn.
Você também se lembra, Calisto, conforme você vai se afastando do grupo, que apesar do tempo que você estava aqui no, com esse grupo, você estava nessa missão, você, querendo ou não, sempre teve uma missão dentro de você que você acabou deixando aí de lado depois de toda essa crise que você acabou se esbarrando, né? Sim. Que seria enfrentar o antigo sétimo cavaleiro da sua ordem. O meu antecessor, pois é, é isso também. A propósito, Zang, conforme eu for andando, eu vou em direção àquela vila que falou que tinha, que tem uns barcos que saem. Sim. E meu intuito é, conforme eu for indo, tipo, eu vou tomar as poções aqui de mana, vou me curar com minha própria magia, e tipo, se o braço chegar a ponto dele ultrapassar minha perna e sair, eu vou pegar o meu machado e amputar. É, isso já aconteceu, ele já saiu. Tá, então eu vou amputar do caminho e vou suturar com a minha cura pelas mãos. Beleza. Você ainda, assim, você vai perder os benefícios do poder, eu mas sei. Ainda tem as penalidades, tá? Ok. Beleza, conforme a Calista vai se afastando do grupo, até o momento que vocês aí ficam pensando entre vocês sobre tudo isso que aconteceu agora, até o ponto que ela simplesmente some da visão de vocês, já vai lá pra fora. Ela já explicou pra vocês onde que está os itens que vocês estão procurando do tipo. E depois que ela se afasta, vocês veem que abre uma pequena fenda assim na frente de vocês, bem similar ao que levou vocês pro outro plano, e dela caem duas coisas. E não é o escudo. Vocês veem que cai... Deixa eu separar aqui. Cai uma espécie de amuleto com o desenho do rato nele, o desenho do rato chifrudo, um sino e uma pedra. E a fenda fecha. Caralho. E o que que é isso? Alguém sabe o que que é? Ele caiu aonde, Zang? Aqui? Aqui na frente de vocês. Cara, é amaldiçoado. É, repete, é um sino. Um sino, uma pedra e um amuleto. Eu quero usar o olho do dragão sem encostar, de longe, só observar. Eu cutuco assim o trono, isso aí é mágico? Estou no caminho para descobrir. Ele só responde nessa calma. Vou mandar aqui no chat, peraí. Pior que deixa eu ver uma coisa, o olho do dragão não pede PM. Não pede PM, essa habilidade é muito roubada. Ainda? Isso aí é o amuleto. Esse aqui, o sino. E esse daqui, a pedra. Anote aí, que depois vai sumir logo do chat. Pô, que itens massa, pô. Só que é bem específico, né? Sendo bem... Vou ter que fazer uma temporada, eu criei só mago. Mudar a ficha inteira de espadachim pra mago. Cara, que massa esses negócios. Mas quem que deixou isso aí? Caraca. Dimensão do rato chifrudo. É o drop. É o drop da rede, mano. É o drop da rede. Entendi. Eu pensei que foi uma oferenda dos caras pro rato chifrudo pra falar, se vocês mudaram de ideia aí, ó. Será? Não sei não, velho. Eu queria dar com um braço a mão. Amuleto da rata virulenta. Mas isso daí ele conta como slot de item mágico, né? Assim, os três são itens mágicos. Eu falo. Você só pode ter três itens mágicos ativos, mas você pode carregar outro. Eu viro e falo. Não tenho interesse nenhum nesses itens profanos. Da obra daquele maldito traído. E como a gente vai dar um jeito nessa sua pedra aí, velho? Eu viro por isso. Eu tava virando. Bom. Isso daí é um problema que eu vou. Vejamos. Eu vou perguntar pros nomes, se eles sabem alguma coisa pra resolver isso. Meu método não é algo que te agradaria. Você ia transformar ele em um homem lagarto também? O
que fazemos com as forças caóticas quando elas aparecem? Seu método seria... É só uma questão de tempo até que isso que você tem agora se transforme em algo pior. O caminho é praticamente irreversível. Eu vou pegar esse amuleto aí então. Tô nem aí. Eu não me interesso por nenhum deles. Os olhos do inimigo poderiam ser usados para matar mais inimigos. É. Ô Leandro, acabaram os belíssimos e brilhantes punhais? Eu do nada foi uma referência aos anéis. Isso. Eu falo, bom, é. Bom. Eu preciso saber. Você comentou que vocês iam pro leste, pras terras de Kunatag. E eu gostaria de saber quando que vocês vão. Assim que nosso exército estiver pronto, nossos armamentos, suprimentos, nós partiremos. Se eu conseguir fazer o ritual bem antigo, talvez consiga levar esse templo como um todo para aquela região. E você sabe quanto tempo isso vai demorar para vocês se prepararem? Tudo depende das constelações. É difícil dizer. Bom, tem uma ilha no, perto de Kunatag. Não sei se você conhece, que antigamente era conhecida como Ilha da Esperança. Sim. Não por esse nome, mas sei que ele está falando. Na verdade, tem uma ilha mais próxima do que essa. A Ilha da Serpente. Sim, porém, nessa ilha estamos agrupando tropas. Já tem tropas do Império dos Dragões e do meu povo se agrupando lá. Se quisesse. Provavelmente eu esperarei na Ilha da Serpente. Aquela ilha é muito apertada para tudo isso, gente. Certo. Mas não se preocupem, quando vocês precisarem de mim, eu já estarei por lá. Qual que é a Ilha da Serpente aqui nesse mapa que tá no Roll20, Zang? Oi? Qual que é a Ilha da Serpente do mapa que tá no Roll20? A Ilha da Serpente, ela fica pra direita dessa aqui que vocês começaram. Assim que vocês saíram de Kunatag, foi a primeira ilha que vocês viram. É. Mas ele é lá no... Mas, aventureiros, eu sei que o combate tem sido difícil. Eu não tenho lugares que talvez alguns de vocês estejam acostumados para descansar. Mas estou ciente que lá fora existem equipamentos. Fiquem à vontade para usá-los. E depois, destruam tudo, por favor. Sim. Sem problemas. Senhores, com isso, a sessão de hoje termina por aqui. Agora, só na próxima.